Palmas! Olá! Sejam muito bem-vindos a mais um Maluco Beleza Live Show. Hoje, olha, já estão a rir. Hoje é dos meus favoritos, é quando nós fazemos a nossa party. Party! E hoje é uma party muito, muito, muito especial, porque é a party com o novo projeto sobre a alçada do Maluco Beleza, que é a Banana Papaya. Muitos de vocês já ouviram falar. Quem não ouviu falar, é o Chico. Pode seguir. O Chico ainda não se apresentou. O Chico começa a falar para as pessoas. Mas eles sabem quem é que eu sou. Mostra-me. Isso é uma ótima, isso é uma grande presunção da tua parte, ó Chico. Claro que sabem. Olha, o pessoal, estás a ver tudo no chat a dizer monstro. Sim, mas há pessoas que vão lá com isso. O Chico, o nosso monstro Tuga. Pronto, okay. O patrão já está contente. É uma pessoa da net. É, da net. Sou bué da net. Era op no canal Oeiras. Era op no canal Oeiras, é verdade. Era mesmo? Era. Que é do IRC? Sim. Ele já, que idade é que ele tem? 36. Já sou velhota, olha. Mas pareces ter mais, por acaso. Pois, por acaso parece. Sim. 37. Então pronto, como já perceberam, hoje vai ser a nossa party. Hoje muito especial, porque é sobre o nosso novo conteúdo sobre a alçada Maluco Beleza, que é a Banana Papaya, que eu e o Marco já tivemos o prazer de ver e... Só digo, vocês vão ter que ver porque é único e vão se rir imenso. É muita fruta, para a vossa caminhoneta. Podem já seguir através do Instagram, Banana Papaya. Se forem procurar, vão encontrar. E é isso, vamos começar? Bora. A Joana está encantada com o teu tom de voz. Poxa, muito Chico, sexy, se eu ainda não te tivesse visto. Se eu te falasse assim ao ouvido, no escuro. Isso é giro. Não escolheria ser assustador. Não, não. Olá. Mas não, mas pode ser. Olá, Joana. Oh, uau. Hoje estás muito sexy. Só hoje, não é? Está bem. Até bom, já. Já está bom, já está bom. Entra ao genérico. Beijinho, Chico. Aí eu ficar por cima. Ser a única. Ficar por cima. Está aí. Eu estou deste lado agora. Mas temos de falar. Olá. Assim. Não sei. Estão a ouvir-nos? Tem que ir falar. As duas gulosas para o microfone ao mesmo tempo. Como? Mas tipo, nós temos de fazer isto? Não. Para... Temos não ou não? Tem, não tem. Só se fizer a questão. Olha, o Marco está a dizer sério, que sim. Marco? Não, mas por questões técnicas ou só para rebarbamento? Façam, vão as duas. É só rebarbamento. Vão as duas e tu agarras. Vão as duas e tu agarras. Não vou tirar, porque eu não estou. Não estás a ouvir? Sim, não queres ouvir. Não quero ouvir o Marco. Rui, trocaste de lado. Eu não sei quem é que deve começar. Vocês estão no lado que normalmente é destinado a quem. Lidera ou comanda a emissão. No fundo, esta emissão é para vocês promoverem o nosso novo conteúdo.
quê? Eu até tinha proposto que vocês duas estivessem sentadas na cadeira, numa cadeira. Eu deixei de me ouvir. Eu também deixei de me ouvir. Não faz mal. Sim, eu estaria ali na cabine, mas decidimos fazer assim, as duas juntinhas. Ah, claro. Mas vocês ganham um protagonismo grande porque estão aí desse lado. Portanto, como é que fazemos isto? Não era para vir outra pessoa. Não. Era para vir outra pessoa. Não, éramos nós. Éramos nós. Não. Não era para vir outra pessoa na quarta-feira. Poderia vir ou não. Mas eu acho que tudo. Não? Eu devo assumir isto com toda a naturalidade. Acho que não. Então, nós tínhamos assim um convidado marcado para esta quarta-feira. Acho que não. Mas, entretanto, na segunda. Constrangimentos de vária ordem. E eu acho que nada é por acaso e ainda bem que. É fixe isso. Que não. Mas há problema, não há, não é? Não, antes pelo contrário. Sim. Eu acho que é melhor. Nós gostamos de fazer parties. Sim. Estás-te a rir do quê? Estou-me a rir a pensar que nada é por acaso. Nada realmente. É por acaso. Por isso é que convidado calhou mesmo bem. Calhou bem. Porque vamos triar já para a semana. Pronto. E as parties funcionam muito bem. O pessoal Sim. gosta das parties. Parties é quando é mais do que duas pessoas? Não, parties é quando fazemos isto só com a... Com a malta cá de dentro. Okay. Desculpa. No fundo, nós já fazemos parte da família e o conteúdo é a família, uma espécie de maias, só que é na internet. Então, como é que vamos fazer isto, meninas? Querem que vocês começar a explicar o que é Banana Papaya, que vai começar para a semana e é um novo conteúdo, como disse o Chico, do Maluco Beleza. Sim. Já existe no Instagram, portanto, malta, Sim. já a correr para vamos o Instagram. Quantos é que temos agora e quantos é que. Temos 1674. Fiz. Até ao final temos de ter quantos, Rui? 2000. Eu vou apostar nos 2000. A sério? Acho que vocês duas têm. O que é que acontece se chegarmos aos 2000? O que é que acontece se chegarmos aos 2000? Olha, acontece que eu posso pôr-vos a par do último livro que eu li. Ah, qual? É isto. Só se chegarmos aos 2000. Ah, okay. Eu quero tanto saber qual é o livro que andas a ler. Eu ando a ler um muito fixe, por acaso, da Dulce Maria Cardoso, que é Eliette, Uma Vida Normal. Até agora é só uma vida normal, de facto. Eu estou a sentir, imagina, era só o diário de uma gaja. E yeah, tipo... até agora é o diário de uma mulher para aí, de 36 anos, 37. Que idade tens? Ah, não, já tens mais de 10. Menos. Um 45. Tem 45. Não, por acaso não parece. Eu dava 38. Tá-me a trocar. Davas-me 38? Eu, pelo corpo, dava 30. Pela cara, já sabes, estava 50. Eu mas as duas coisas juntas, dá 45. Tu tens cara de 50? Não, às vezes estás cansado. Estás cansado. Eu quando vi, achei que ele estava com bom aspecto. Foste à praia. Mas está com bom aspecto. Vou à praia uma vez por semana. É bom? Perto também, não é? Vi relativamente perto. Pois, em Sesimbra. Eu não sabia que tu ias à praia das pessoas. Não sei se podes dizer onde ele vive. Não, porque... Não. Ele pôs no Instagram a dizer que era Sesimbra. Eu tenho uma vida perfeitamente normal. Mas eu nunca te imaginei ao pé da plebe nas praias. Eu pensei que fosse às praias... Que é a praia do Lorde? É uma praia só do Lorde? Que houvesse a praia das celebridades. E que fosse só a praia das celebridades. Eu juro que me fez imensa confusão ver-te ao pé de pessoas com o chapéu da Olá. Fiquei chocadíssima. Eu sei onde é que a Rita Pereira volta e meia vai. Ela tem uma praia só dela. Não. Acho que não. Epá, eu via lá há uns tempos com dois cãezitos. Com os dois. Tem uma praia dela e dos cães? Não, é a Bafureira. Toma, Rita. Ainda bem. Antes ia para lá, mas agora já não. Yeah. Já sendo a Rita Pereira. Sim. Já como Rita Pereira. Como Rita e Pereira. Com as cadelinhas. Oh, ok. Então, vamos lá aqui repor a ordem. Chocada. Não o que é a Banana Papaya e o que é que vai acontecer a partir da próxima semana? Esperamos com muita regularidade e para todo o sempre aqui no canal Maluco Beleza. Há de ser pelo menos no início uma vez por semana, não é? Uhum. Sim, depois poderá ser duas. Ok. E sairá sempre à segunda-feira? Nós queremos que seja, mas já agora gostaríamos de pedir a opinião a quem está no chat se gostariam de dizer quando é que gostariam mais de ter um conteúdo novo no canal Maluco. Acho que segunda-feira é fixe. Segunda-feira de manhã acho que é fixe. Vamos dar opções. Sim. Uhum. Segunda de manhã. Segunda, vá. Não tem... O horário também, né? Não, de manhã. Temos de especificar o horário. De manhã que é para causar a segunda de manhã, tarde ou noite? Não, noite nós temos os live shows. Ok. Então de manhã. Só se fosse a parceria é fixe, mas... Só se fosse pós-live show, tipo, imagina, às 11 da noite. Não, por isso não. Estamos no topo da grelha ou não. Quer dizer, também temos... Então. Está para levar no meu segunda, quarta ou quinta? Mas manhã, tarde ou noite? Segunda por manhã. Então, espera. Segunda de manhã. Sim. Quarta à noite. Ok. Mas quarta à noite. Ou domingo à noite. Live show. Ah, há uma coisa que nós costumamos fazer às quartas, que é o live show. Bem que eu estou cá ainda. Vocês já repararam que isto, não está bem planeado ainda? Está planeado sim. Então vamos fazer um segunda-feira. Segunda-feira, sim ou não? Segunda-feira. Mas segunda-feira de manhã ou à tarde? Manhã. Manhã. Deixa o público decidir. Vocês lançaram essa opção, essa possibilidade. Ok, é segunda-feira em que horário? Segunda-feira de manhã. Às 9 às 10. Não, vamos até. É segunda-feira de manhã. Sim. Olha, segunda de manhã. Adoro manhã fofas. Não. Que horror, Lucky Strike. Ai, eu não sou.
Olha, dizes como se fosse aqui no chat, está toda a gente a dizer segunda de manhã, segunda de manhã. Estás a ver? Domingo à noite. É uma forma de começar logo a semana. Eu acho que sim, porque ainda estás com a cabeça lentinha. Porque se for à tarde, já estás a ver os e-mails. Domingo à noite também é uma boa. Domingo à noite, eu acho que é forte nas redes sociais. Domingo à noite. Sim. Acredita que eu sou do social media. Então vai, vamos restringir-nos no domingo à noite ou segunda de manhã. Está feito. Ok, sim. Votem, malta. Segundas não. Segunda. O pessoal que está com segunda muito não. ênfase segunda a dizer não, segunda de manhã, não segunda se esqueça que o conteúdo fica na net e depois podem ver quando puderem. Quiserem, não precisam então, estar à espera. Sim, vamos falar disto. Que conteúdo é este? Então, temos um cenário. Temos um cenário lindo de morrer, feito pela Maxuxa. Foi muito fixe. Maxuxa _, disseste Maxufa? Maxuxa. Sim, eu disse. Mas vamos falar basicamente sobre os limites de tudo. Tu tens limites, não é? Tu tens limites, Rui. Os comentários no chat. Limites, limites no sexo, por exemplo. Limites da provície. Limites do porno, da saúde, da vida. De velocidade, do assobio. Dos sonhos, da candidíase. Não, limites da candidíase. Não, sim. Da quando doença. É, da doença. Limites da doença. Quando é que é a doença a mais? Qual é que é. Vamos falar da estrutura do programa. Primeiro, são limites de tudo. Os limites de. Dentro disso temos. Uma homenagem, porque de consoante o tema homenageamos algo o que esteja símbolo a ver, desse tema. Tenha a ver com a ver com o tema. Exatamente. E depois temos. E depois temos o que é o limite máximo disso e o limite mínimo disso. Imagina, os limites do açúcar. Qual é que é a coisa que tem mais açúcar e a que tem menos açúcar? A coisa mais horrível. Mais amarga. Sim. Mas convidavam alguém que tivesse a ver com esse tema? Não convidamos ninguém. Assim não é. Nós estamos no meio, não é? Estamos meio termo, nós somos pessoas equilibradas. Vocês são pessoas equilibradas. Sim, nós somos o normal. O normal. Adoro dizer isto. É giro, porque nós temos que criar o nosso conteúdo para finalmente alguém dizer isso sobre nós. Sim. Depois, consoante os limites e o tema. Pode-nos suscitar alguém, não é? Podemos querer ligar a alguém. Um pasteleiro. Olha, o Marco pasteleiro. Por exemplo, por exemplo, quando é que o bolo é demasiado doce ou não? Quando, o que é muito açúcar ou não? Podemos ligar a um padeiro. A cena fixe é que ninguém sabe que nós vamos ligar. Essa pessoa não sabe que nós vamos ligar. Nós próprios não sabemos a quem vamos ligar. E, às vezes podemos ter uma ideia. Vamos lembrar na altura. Podemos lembrar na altura. Há um guião? Não. Existe uma estrutura que é esta, o limite máximo, o limite mínimo, o meio termo. E a homenagem? A homenagem. Nós temos pensado a resposta a isso, mas o resto do programa é muito on the go. On the go? On the go, yeah. Okay. Sim, mas nós tivemos, por acaso foi fixe, porque quando nós pensámos neste podcast, que é videocast, não é? Sim, é um foi programa. A nossa preparação, porque tivemos uma semana em minha casa, não foi? Todos os dias. A Joana dias. Ia lá acordar-me às 9 da manhã. Às 9 da manhã? É verdade. Sim. E ela é muito pontual. Aliás, tu és muito organizada. Fala um bocadinho sobre isso, Joana. Sim, a Joana é a pessoa mais organizada e pontual que eu alguma vez conheci. Tem problemas. Qual é que é o limite da organização? Lá está. Olha, e o limite da pontualidade? Yeah. Eu acho que eu já recei o limite máximo da pontualidade da semana passada. Yeah. Que é eu irritar-me com a despontualidade. Mas já foi dos comigo, atenção. E verbalizar. Foi comigo. Foi com o Marco. Eu sei quem é que foi. Ah. Yeah. Não, mas não, pronto. Ele também. Estava com problema. Quando é que é um atraso demasiado grande ao ponto de teres que verbalizar que não queres que volte a acontecer? Estás a quando é que achas? E vocês chegaram a alguma conclusão? Duas horas. É pá, duas horas não é um atraso. Sim. Duas horas é. É uma falta de respeito tremenda. Atenção, que eu não me atrasei duas horas. Não, ele disse logo às 9 da manhã. Disse que... Não. Eu disse meio-dia e meio. E depois meio dia e meio. Ninguém diz meio dia e meio. Ele é de Leiria. Meio-dia e meio. Eu sou da Figueira, não. Meio-dia e meio ou meia? E meia hora. E meia. Peraí, tu dizes meio-dia e meio. Desculpa. Ele, para além de dizer joelho, pronto, e pintelho, meio-dia e coelho. E ele meia. Meia hora. Com a malta que é do centro, meu. Pera, como é que tu Lisboa dizes? Não é centro, é Lisboa é sul. Calma. Eu digo joelho, tá ovelha, e meio dia e meio. Ah. Meio ninguém diz meio dia e meio. É verdade, é verdade. É hora, é hora. Mas acho que se calhar na Madeira dizem meio, não? Eu já ouvi isso meio a algum lado. Epá, malta do YouTube. Malta do YouTube. Não, é meia. Mas eu retiro já o que disse, porque é meia hora. Atenção que ele retira. Ele retira com o R no palato. Ele retira. Os espanhóis falam assim. És verdade que sim. És verdade. Ah, eu gosto. Então, para acabar esta conversa, eu marquei às 12h30 e cheguei às 12h48. Primeiro, estava combinado para as 11 da manhã. Não, mas estava combinado para as 11 da manhã. Estava combinado para as 12. Não, estava combinado para as 11 e eu depois disse que só conseguia às 12h30. A que horas? Bem, mas isto não é interessante. Não, pode ser, não é? Não sei, vamos ver o que é que a malta. E disse às 9 da manhã. A partir do momento em que ele reagenda
para outro horário. Mas reagendou no próprio dia às 9 da manhã, Rui. Ah, mas eu se gosto ele reagendar no período em que já era suposto estar lá. Olha, só para dizer que há aqui muita gente no YouTube que diz que também meio dia e meio. É só por solidariedade. Eu também, eu aceito tudo. Eu também, eu sei. Mais tolerante, sou mais tolerante para te tocar. Meio dia e meio, ninguém diz meio dia e meio, não. Porque não. É o meio do meio-dia. Sim, ah, é o meio. Meio-dia e meio, meio-dia. Está bem. Mas é mais meio. Pronto, nem, também. Que é que sou madeirense e é meio-dia e meio é o mais comum. Ok, obrigada. Xuxa João, meio. Está certo. Está bem. Bom, e então, a conversa vai ser bastante livre. Depois vai-nos apetecer ligar a alguém que podemos até não ter o número de telefone dessa pessoa e ter que ligar a outra pessoa e para todo pedir o processo... um telefone. Como aconteceu contigo. Exatamente. Nós já gravámos uns episódios. Facultei o número de telefone de outra pessoa. Uhum. Sim, que nós ligámos a ti. E essa ligámos a essa pessoa que já teve uma. Não, já não fez podemos parte descortinar de uma boy nada. Band portuguesa. Não podemos ser nada. Okay, não, tá. Mas, não. Pronto. Mas vamos ser pessoas ao telefone muito conhecidas. Não estávamos nada à espera que atendessem. E não conhecidas. Nem nos conhecem. Também ligámos à tua amiga que arrota bem. E desconheci, não arrotou. Tens uma amiga que arrotou e não arrotou? Não. Opa, eu tenho várias amigas. Quem não arrotou, puxota levou. Arrota pela pichota. Eu conheço a expressão, arrota pela pichota. Arrota que até pede pichota, pelo menos no meu. A minha é quem arrota pede pichota. Eu pensava que era arrota pela pichota. Mas não, a mim, normalmente, quando eu arrotava, diziam-me assim: faz outro. Será, faz que alguém, outro. Será que alguém consegue fazer barulhos pela pichota? Não é fazer barulho, arrotar é tipo, é quase. Né? Vir? Vir. Não, mas o roto implica um som. Vomita pela pichota, acho que é horrível. Ou cabrita-te pela pichota. Cabrita-te? Cabritar é uma... Isso também é do centro. É vomitar. Ah, é? É do centro, é do centro, sim. Ok, nada contra. Malta, o centro é Coimbra, Leiria, Pombal, até Aveiro é centro. Não, Aveiro já é norte, não é? Tu, isto para ti é muito importante. Para mim, isto para ti é muito importante a cena da geografia. É da Figueira. No fundo é norte. Sim, não é? Sim. É, é, Lisboa é, é centro. E Lisboa depois... é centro? Lisboa é centro, não é? Não sei. Não, Lisboa não é centro. Tenho de ver na... Sei que o centro é o meio, será o meio. Não é? Bom, é muito isto, não é? Sim, é muito isto do Banana Papaya. E a estamos conversa quantos... depois segue. Deixa lá ver quanto é que vocês têm. 1720. Nós vamos chegar aos 2000. Fácil, fácil, fácil. Pela pichota. Quem arrota pela pichota. É a rota pela pichota. Aqui é. Não, não. Quem arrota pela pichota. E quem não arrotou, pichota levou. A rota para a pichota. Não gosto de No fundo, a rota para a pichota. No fundo, quem arrota pede pichota e vai levar com a pichota. E quem não arrotou. Já levou para o Jota. E vocês não se lembram de alguém arrotar e outra pessoa dizer faz-me outro? Apareceu. Como é que foi a tua infância? Fala da tua infância. Não foi bem infância. Foi isto é do Mirka, é por causa do Mirka. É, não é? Alguém arrotava e outra pessoa dizia outro. Faz-me outro. Faz-me outro que este já pinga. Ok. Meu Deus. Ah, eu sou da geração, eu sou da geração que criou o an chupamos. Ah, sim. Isso vem da minha, vem da minha. E havia um que era an burger King Kong Phoenix fabricado na China. Não, isso é centro, é centro. É Figueira. Isso foi na tua rua só que aconteceu. O Quebas, o irmão do Carolas, que foi ao que deixou lá as bolas. Também era outro. E aquele o. E a Maria Bardajona. Que não sei que era. Que não tinha o que pôr na mesa. E cortou as bordas da cona e fez cozida à portuguesa. Ia bem. Não, isso é o quê? Camilo Alves? Poesia popular. É, faz parte do cancioneiro. É. Olha, eu gosto muito do cancioneiro popular português. Sem cantar um, mas. Ah, por favor. Não, mas. Vá lá, canta. Canta, canta. Rita, estás a lançar. Estamos no maluco. Cirandeiro, vem à eira, quero te. Vamos então avançar. Foi bucólico. Já, deixem estar, mas é bonito. Cirandeira. E atenção, olha, não confundi com o rancho. O rancho foi uma coisa criada durante a ditadura pelo Salazar. Ai, o rancho é fascista. O rancho é fascista. Ainda ontem estava a pensar nisso. É um bocado facho. Mas a música tradicional portuguesa não tem, né, séculos. Olha, aqui a Tatiana Rodrigues não está entendendo nada, nada. Aí, provavelmente, Tatiana, ela é do Brasil. Vamos falar assim brasileiro? Eu não tenho jeito. Tem. Não, pessoas dizem que o meu sotaque é merda. É você parece alguém com alguma deficiência mental. Se calhar não parece só. É, se calhar está só verbalizando. O meu terapeuta faria. Parece? Não? Não parece. É, no seu cruzeiro, só pago pela minha família. Vamos todos. Ele e todos. Bom, então, retomando o programa, muito essa conversa, certo. E no final, que é aquilo que mais interessa, a Rita retira uma conclusão. Ah, okay. Rita, nós? Não, eu acho que é a Rita. Não, desculpa, mas é. Não, faz, é, digamos que um apanhado. Um apanhado? É um apanhado muito geral, não é? Muito geral. Muito, muito, muito geral. E que te surpreende também, ou seja, sempre. Não. Eu acho que.
Ou seja, é o resultado das conversas que tiveram durante o É a conclusão, porque no fundo, se formos, pronto, se retirarmos a parte cómica disto, porque nós somos muito engraçadas, acaba por ser uma reflexão em conjunto e partilhada, não é? Com as pessoas que nós vamos a ver a telefone. É tipo um sumário. Sim, é um sumário. Coisas do cotidiano, ou pequenas observações, pequenas reflexões filosóficas, mas de uma forma leve. Olha, no que final, até dão quase hashtags, ou quase, não é? Bordões. Mas temos falado do nosso dilema moral, não é? Qual? Aproveitar. Sim. Não, aquela cena de nós nos estamos a expor muito e depois andamos a dormir mal. Eu acho que ando a tremer muito o olho direito por causa da banana papai. Sim, eu também. Mas é bom sinal. Porque nós estamos a abrir-nos muito, né? Partilhamos muito sobre sim, nós. Sim, porque estamos em modo de improviso. Yeah. E eu não sou nada aquela mulher que diz que as mulheres são discriminadas negativamente na comédia, onde quer que seja. Mas confesso que esta é a primeira vez em que eu estou a fazer um trabalho em que me sinto completamente livre pela chefia. Porque ainda não vi a plataforma. Também. Não, mas a plataforma, a plataforma assim o permite, não é? Já viste algum? Já vi, já. Okay. E gostei muito. Okay. É? Okay. Roda no ar. Vocês, quanto mais roda no ar estão, pronto, é isso. Mais fixe está. Mas depois vamos ver o programa em casa e começamos a pensar nas consequências daquilo. Eu nem preciso ver. Errado. Eu sei, mas. Olha, está-me a tremer o olho. Dá para perceber. Isso já me aconteceu. É horrível, Rita, meu. Isso já me aconteceu. Tipo, há dois motivos: falta de sono, descanso e stress. Não pode ser falta de vitamina B12. Eu acho que não. Tremer o olho é falta de estresse e cansaço. Daqui não se nota. Não, mas gostava. Mas é tramado. Porque são tremeliques involuntários. E não dá para. E é distrai. Pronto, distrai. Mas estás a dizer. Realmente distraí um bocado. Mas eu, por exemplo, no final das primeiras gravações, eu fui para casa e tive ataques de ansiedade. Porque é a primeira. Eu estou mesmo a falar a sério. Mas aí é que isso é. Permites-me aqui a minha. É altamente. Não, é libertador. Achas? É isso que eu estou a escolher fazer. É, o que eu estou a pensar é: eu não posso esperar que toda a gente que eu tenho medo de desagradar ou de dar uma má imagem morram para eu ser quem sou, não é? Eu tenho de ser eu, porque senão. Ela come curcuma, a minha mãe. Portanto, se eu ficar à espera, vai durar imenso tempo, que ela é super saudável. Ainda bem, não é? Nós queremos vida longa. Sim, eu quero que ela viva e não sei o quê. A toda a gente, no fundo. Mas eu tenho há pessoas que podiam morrer mais cedo. Que eu não me olha, eu convidasse a minha mãe. Não. Estou a brincar. Mais ou menos. Estou a brincar. Não, morrer mais cedo, ou pelo menos morrer para mim. Quando nós dizemos vai morrer longe, podes fazer, não? Nem sempre nós conseguimos nos afastar das pessoas. É a sogra, não é? Não é. Sim, está no Panamá, vê lá. Está super longe. É assim que se faz, não é? É assim que se faz, meus amigos. Escolham nas estrangeiras de outro continente, se possível. Mas há visto para ir visitar? Não, não visto. Não visto, não é possível. Manda a Rosita ou não visto? Não permitido, não permitido. Temos aqui perguntas para vocês através do patreon.com. Se já ouviram falar, patreon.com/ruiunas, plataforma de apoio ao maluco. Queres promover o Patreon? Sim, façam parte. Cartão Unas 10. Agora de repente esqueci-me de tudo. Cupão Unas 10. Vem mais para baixo. Boa fotografia. Sim. E então, esta fotografia foi tirada em contexto de promoção do Banana Papai. Conta. Por acaso já foi para aí. Foi aqui há para aí um mês ou mais? Não, mais. Há 6 meses. Sim, foi em janeiro. Isto foi quando começámos a pensar no projeto. Exatamente, a Rita foi convidada para fazer uma sessão fotográfica com o fotógrafo Edgar Kitts, que tu deves conhecer. Sei quem é, sei quem é. Trabalha na SIC e não sei. E falei com a Joana: olha, era fixe se calhar juntarmos o Tio Agradável e irmos as duas. Fazer eu tentei uma fazer um jejum de um dia, mas não deu muito resultado. Portanto, optaste pelo preto. Uma preta. Sim. Oh, estás ótimo. Estão as duas ótimas. Ótimo. Somos géneros diferentes. Sim, são dois géneros. Tu estás num ar mais maternal. Acho que ele tem um ar de mãe. Mas um ar de mãe não é pejorativo. Eu acho isso bonito, eu não tenho não é pejorativo. Ar de mãe. Mas eu não quero. Ficas uma MILF, que é ótimo. Sim. Não é? Sim. E tu és o quê? És um DILF? Eu não sei se existe esse termo. Será um Dead Eye? Acho que sim, um DILF. Existe. São DILF? Existe sim, então. O Chico está a dizer que sim. Sim. Mas eu acho e o Unas é bem DILF. É um DILF, disse bem. São um DILF? És um DILF. Não por ti, naturalmente. Por mim também. Eu acho que não faço o teu estilo. O teu género, melhor dizendo. Então, Daniel Narciso não faz nenhuma pergunta, diz só grande Rui Unas, sempre com uma boa novidade. Isto sim é ser maluco, beleza. Temos de explicar ao Daniel que este nick não é aceitável para o Patreon. Sim. Já o outro nome a seguir, e apelido, não. Molenga, já é bom. Não quero perguntar nada, só quero dizer que a Joana é super lovable. Oh, tão querida. Estás a ver? É uma rapariga, deve ser, não é? A Joana precisa muito. É por causa muito... da vibe fufa, não é? Qual vibe? Sim. A vibe fufa
Porque eu sou assim mais camioninha. E é lovable, mas lovable. Lovable é fixe. Mas que ela estava a dizer que devia ser uma mulher. Queria ser não, fuckable. Porque, por causa do nome e por causa do. Do bonequinho. Do bonequinho, sim. Mas espera, mas prefere ser lovable ou fuckable? Depende da pessoa em questão. Fecha quem tu és, não é? É. Assumir-me como eu sou. Depende, se for uma pessoa que eu queira facar, prefiro que ser. Não, lovable, consigo passar para fuckable, depois não consigo passar para lovable. Sim, sim, estava a ser correto. Acho que foi super querido. Obrigada, Molenga. Ricardo Martins, boa noite, equipa Maluco Beleza. Antes de mais, boa sorte para o novo projeto destas duas maravilhosas meninas. Obrigada. A minha pergunta, que não é pergunta, mas sim um jogo. Okay. Fuck, marry, kill com as pessoas da sala ou outros à vossa escolha, mas antes têm de beber um shot Liga 35. Beijos e abraços e força neste projeto. Oh, não há? Por acaso não há Liga 35, nem vou explicar o porquê, mas fuck, marry, kill. Com pessoas da sala. Oh, Jesus. Eu faço. Ah, ok, sim, está bem, sim. Mas tínhamos que as isolar da relação profissional. Eu não vou isolar nada, vai. Então quem é que começa? Então vá. Nós por acaso temos três pessoas. Tu, nós temos. Vais começar? Sim. Eu? Pessoal, já temos um super shot, só naquela. Super shot! Que é o super shot. Super shot. Do Pedrito. Enquanto eu penso. Unas, és convidado hoje? Não, por acaso, não sou bem convidado. Okay. Mas já fazemos perguntas a Unas. Aliás, uma delas pode ser esta. Então vá. Quem é que... Pá, matava o Chico. Chico, porque não o conheço até tão bem. Matava, Matavas o Chico? Sim, eu não o conheço tão bem. E portanto ainda não desenvolvi nem uma atração, nem uma admiração. Apenas amizade fofa. Eu não curto que ele me esteja sempre a dizer que tem uma mulher. Eu já acreditei que há quem goste dele. Não é preciso estar sempre. Acho que ele próprio ainda está a tentar acreditar. O resto... E depois é que é linda a mulher dele. Mary, e é muito. Pá, não estava nada à espera. É linda, é querida. Eu não estava mesmo nada. Sim, com estes trafés. Estou a brincar, deixa-me ser má à vontade. Sim. Então depois é. Mas a Rita também conta? Então, claro, conto, toda a gente. Então vá. Não, peraí. Nós somos quatro. Então tens que escolher fuck, marry, kill com três pessoas. Ah, sim. Então temos de pôr de parte. Temos de excluir, se calhar. Porquê? Isto é 2019. Pois, sim, mas não sei. Então fazemos assim, excluímos o Chico, que exato. Eu não conheço tão bem. Acho que fazem exato. Então vá, acho que Marco... casava com a Rita. Casavas com a Rita? Casava mesmo. Porquê? Porque acho que nós as duas temos um bom entendimento de química. Acho que ela me percebe bem e consegue baixar-me quando eu já estou... Ela olha para mim e eu percebo. Temos muito sentido de humor. Olha nós, tão queridas. Oh, e acho que dávamos um bom casal. Sim, acho que sim. Acho mesmo, acho que seríamos um power couple. Agora, casar, fuck, kill. Kill. Matava o Rui Unas. Ah, que era. Para ficar a dona desta porra toda, que é mesmo assim. Então, e facava o Marco. Ah, pronto. Sim, mas isso. Pronto. Ok. É só então, agora uma é a tua questão vez, de combinar. Ah, é difícil isto, não é? Então vamos excluir o Chico também? Tens que excluir alguém? Ou queres incluir o Chico? Queres-me excluir a mim? Para não, podem excluir, com podem excluir. Não sei, digam. Não sei. Deixa-me pensar. Olha, então, eu acho que de acordo com a tua personalidade, tu queres excluir o Rui. Ah, é uma possibilidade. Então, então excluímos o Rui, é isso? Passa-me aí o bidon. Para não ser constrangedor. Então vá. Para não ser constrangedor. Casava. Olha, se eu não eu parecia camiona, olha agora. Não vais dizer que vais casar com a Joana. Não, casava com o Chico porque é fixe porque ele está 3 meses fora. Exato. Boa. E assim, boa. Pronto. Eu fui honesta. Que estúpido. Então vais morrer o Marco? Vais matar o Marco? Matava o Marco, sim. Desculpa, Marco. Não, não é por nada. É para ele ser chato. Não é nada. Está-me a tremer o olho. É para ele ser chato. Mas era tipo. Comias a Joana? Tinha de ser, não é? E o que é bom é para repetir. Não, mas não tínhamos de. Não, nunca. Lançou o bote. Mas. Bote. Sim, é isso. Ok. E agora tem. Agora sou eu? Sim, agora és tu. Agora és tu. Então tenho que excluir alguém também, não é? Tens que matar alguém. Não, tenho que excluir alguém. Ah, também. Tenho que excluir. Excluir o Chico. Sim, sim, sim. Exclui o Chico. Vou excluir o Chico. Já que casei com ela. Vou excluir o Chico. Assim, a coisa está a dar-se mais fácil. Eu não sei o que é que me vai magoar mais. Não, vou excluir o Chico. Porque, para, torna-se mais fácil. Também. Sim. Eu não ia casar nem foder ou pinar com o Marco. Portanto, tinha que o matar. É? Claro. Ok. Portanto, há aqui. Ah, isto vai Mary ser material, marriage material ou mas já apontaste o Mary para a Rita? Não, estou só. Não, não sei, não sei, não sei. Eu acho que não sou, sei. Eu sou ainda por cima para vamos casar. Para o Porto este fim de semana. Acho que sou pois vamos. Pois vamos. A questão é que eu até há pouco disse que eu gosto de mulheres com algum tipo de. De xixa. De xixa. É, está feito. E os corpinhos mais Lolita.
e tu tens quase um corpinho lolita, não me entusiasmo muito porque não permitem, digamos, o total desempenho. Pronto, ok, tá. Mas faz com que a pila pareça maior. Isso implicava, era para explicar, então. Implicava casar com a Rita. Okay. E, não é o costume. Mas repara, não é assim, toda a minha adolescência. E partir a Joana. Não, pinar contigo. Exato. Sim, é o normal. Exato. Mas casar, com a casar com a Joana e pitar. Exato, pitar para o resto da vida. Não, porque supostamente este jogo parte do princípio que casando não fornicas. Porque senão sim. E no fundo não é assim tão mentira. Exato. Portanto, é isso. Portanto, tu preferes casar com a Rita e dar-me uma tipo de vez em quando mesmo louca. Repara, mas isto é agora neste momento às... Isto é agora neste momento às 8:30. Tu dizes 8:30. 18:30. 8:30 do Fellini. Eu posso dizer que a relação do Marco com as horas é péssima. Tu dizes 8:30. Eu digo 8:30, mas é. Não, eu já retirei o que. Não, antes. O outro Marco dizia 8:30. O Marco da. Foi uma gralha. Deixem-me. Deixem-no viver. Mas eu digo 8:30 porque é uma referência cinematográfica, ok? 8:30. Fellini. Claro, aquele não? Do Fellini, sabes? Foi o segundo, quando morreu o outro do italiano. Do Pasolini. Não faço ideia. A minha cultura do Marco Bellini, que também lançou uma trilogia. Mas o Marco Bellini é que sabe, não é? Ele diz que sim. Vamos ao primeiro patrocínio de hoje. Sim. Vamos. Prósis. Vocês sabem o que é Prósis? Eu sei. Já ouviram falar da Prósis? O que é Prósis? Queres fazer tu, Rita? Vaz a Rita. Não sei. Então, proteína para encher. Prósis é proteína para encher. São pós e a malta mistura com água. O Dieito usava bem isso no curso. Então ele já não comia grande coisa, era só ovos e atum. Oi, desculpa lá. E pós-inhos. E brócolos. E depois mexia tudo, comia, às vezes também há barras. E também há uma cena que era. Isto que eu vi que era óleo de cannabis. Usavam. A sério? Eles têm óleo de cannabis, mas. Isto é tudo. Mas nunca vi isso. Olha aqui, olha aqui. Eles têm ketchup de. E dizem que é bom para os dois menstruais. Eles têm muita coisa. Têm desde produtos eletrónicos até nutrição desportiva, vestuário, bem-estar, perder peso, alimentação. Têm produtos destinados aos objetivos mais diferenciados. O Rui queria pinar-me. Fixe. Estamos ficaste triste ou contente? Não sei, agora já me está a cair melhor. Estou contente. E então, usando o cupom UNAS10, têm 10% de desconto em todo e qualquer artigo. Normalmente a Joana destaca sempre aqui um artigo, mas desta vez vou eu destacar um artigo que o próprio. Eu também recebo hoje, apesar de não estar a ser sidekick. O Bombunas vai promover aqui uma coisa. Vejam com atenção. Bora. Tira o som, a música. A seguir, comer uma grande marrita para ficarem grandes, fortes e grossos. Querem lavar os dentes a seguir, mas como estão com os bracinhos muito afetivos, não conseguem. Estás a prótese gratuito. Porquê? Porque tem uma escova elétrica para estas situações. Aqui, ó. Vocês podem lavar os dentes sem fazer esforço. Aproveitem o cupom UNAS10 e têm 50% de desconto nestas escovas elétricas. Ué. E atenção que é só até quarta-feira. Ah, e com o cupom UNAS10 têm 10% de desconto em todo o site. E ainda têm prendinhas boas. Leiam o que está na descrição. Ok, portanto, o que é que acontece? É só até hoje, portanto, só até ao final do dia de hoje, o cupom UNAS10 vale 50% de desconto nestas escovas elétricas. Eu não utilizava, até tinha algum, como direi, preconceito em relação às escovas elétricas. Eu gosto. Porque, mas depois de experimentar, de facto, claro que convém dar ali, não é só deixar lá a escova, não é? Mas é muito melhor. Eu um dia experimentei e foi horrível, meu. Parecia que estavam a dar-me socos na boca, meu. Olha, foi a minha primeira. Mas cá tinhas uma batedeira elétrica em vez de. Se calhar foi, se calhar. Não era uma escova. Batedeira elétrica. A escova elétrica também foi. Como eu não podia ter artigos sexuais em casa quando era mais nova, foi uma boa primeira experiência. Porque serve, não é? Sim. Porque serve a esse propósito, porque vibra. E inclusive esta em particular tem vários ritmos, portanto tu podes. Sim, mas depois podes estragar as cuecas. Podes estragar as cuecas. Sim, não se vai fazer mesmo por dentro porque faz dói. Mesmo por dentro? Escova. Sim. Fazes virado para cima. Podes lavar os dentes dentro. E pões com a escova, os pelos virados para. Sim. Ou. Não. Se virares para cima já não te faz dói. Mas depois também não tem intensidade. Sim.
É muito isto que. E chegaste a punhas pasta de dentes também? Claro, então se era para fazer fazias isso, ou pôr só a pasta, não é? Como é com... o tubo da pasta. Ficavas mesmo. Com. A vagina precisa várias, de flúor. Várias cabeças, a vagina várias com flúor, uma vagina pastas. Com flúor é uma vagina. Feliz. Muito mais saudável. Não sei como é que vocês. Eu sempre que me lavo, eu lavo-me assim, lá por baixo. Sempre. Não é isso que é passar mal. Sabes que um dia por acaso. Sabem o que é que um dia me disseram? O quê? Eu pus por ti. Foi o Guilherme Fonseca que disse assim: metam um alce e façam. Mas é verdade, e é horrível! Eu estou em grupos de pessoas no Facebook que descobriram que pôr os alces pretos na vagina que é a melhor cena de sempre. Porquê? Mas funciona sozinho? Não, e depois fornicar com alguém. Não, é horrível. Que é muito giro, fica super fresco. Aham. É. E fica dormente mesmo. Esgotou em Portugal inteiro os alces pretos. Andava toda a gente louca com isso. Deixa eu pegar um alce preto e barrar. Barrar o maroto. Eu acho que fica com irritação. É? Fica irritado. Começa a espancar tudo. Não, fica não é capaz, fica irritado. Por exemplo, mesmo usando. Sim, não convém usar dodotes na pila, por exemplo. Estão a meter o meu olho, não está? No pipi, não. Convém. Não, em lado nenhum, porque estraga ou pega. Sim, sim, porque, não tem, porque sim. Aquilo é higiene, mas não é higiene íntima. Não é higiene íntima. Toalhitas na vulva é das piores coisas da humanidade. A menos seja toalhitas para a vulva. Mesmo assim, não convém. Há umas sem álcool. Há uns altamente, há uns dodotes que são os melhores. Não é dodote, não é uma marca. É toalhitas. Que é só à base de água, é tipo quase 100% água. Então para isso pegas uma toalha e vais à torneira. Não, há umas. Escova com um pedinho de pasta e faz espuma. Pronto, e tudo. Eu não aconselho, mais vale não fazer isso. Eu acho que faz fica mal. Fresco. Eu acho que irrita tudo. Como um hálito. Fica com um bom hálito. Claro, eu nunca tive problemas por causa disso. Estou-me a pentear. Tens de abrir. Fica com um bom hálito. Sim, é bom. Sim, mas não é assim que. Não, eu não acho. Não. Acho que faz mal. Pá, mas toda a gente louca. Eu estou num grupo qualquer no Facebook, mas vários. Vocês comentaram, portanto? Tu experimentaste? Estou a dizer. Claramente. Estou a dizer que experimentei ou não? Estou a dizer que não. Rita. Não sou da verdade ou não? Mas era para tirar do pacote, não era pôr o pacote. Então. Estás a perceber? Era mesmo. Desde uma vez. Não era para tipo para lá com o papel. É tirar do pacote e desembrulhar? Não, é fazer oral com. Ou no meu caso. Mas não és tu que metes, não é? Tipo, és tu. Imagina, vais fazer oral. Tu me desculpa. Então ponho. Metes o alce e faz. E durante o processo. Toma lá o repousado. Não, tu não pões lá repousado nenhum. Não, é que este repousado não é nada. É para pôr dentro. Não é nada para pôr dentro, mulher, alguma vez. Então, olha, foi um bom domingo. Pois é uma boca, mas não é. Eu imaginei o Walls dentro de... Para quê? Eu também, a pôr à fartazão. Olha, aspirina, aspirina efervescente. E agora? Então, mas isso é o mesmo que fazer amor na Serra da Estrela. Fica fresquinho, pronto. Pois. Não põe nada disso. Aumente e Diet Coke, não é? Não sabes o que é Alka-Seltzer. Sei o que é N tipo azia? Alka-Seltzer. O que é Alka-Seltzer? Parece alguém que não consegue dizer alcalino. É da geração, deve haver aqui um confronto geral. É a cena para mal-estar do estômago. Depois de coisa. Para azia, sim. É tipo Eno. É tipo Eno, sim. Mas o N, que é do supermercado, não é? Sim, mas o N já vem em comprimidos ou. Vem em solúveis, pasta. Também há N em cordosa. Também há em pó. Exato. Não deixar num armário com umidade. Nós estamos a falar destas coisas, mas. Claro que a pessoa. Ih, há uma vez o punho. Desculpem, eu queria só deixar aqui claro, porque estamos a falar muito à vontade. Eu não tenho problemas digestivos. Eu tenho. Tens? Eu não tenho. Eu queria só. Porque às vezes as pessoas tiram conclusões. Certo. Aqueles silêncios. Há um silêncio. Vocês também trabalham com os silêncios na Banana Europeia? Temos de aprender a trabalhar. Nós vamos começar a fazer isso. Disseram que. Não nós... É verdade, já vocês trabalham muitas vezes com os silêncios e não se dão conta. É? É, Marcos. Disseram-nos que não nós temos mais a ganhar com o silêncio. A coisa pode evoluir ao ponto de só haver silêncio. Sim. Não, imagina. Não. Temos de fazer um episódio só. Já estás a pensar nisso, não funciona. Óbvio. Sabes que eu já fiz um programa na SIC Radical que tinha um fundo preto, que era o show do Unas. Sim. E o último episódio. A minha apresentação foi, eu pensava que este programa só tinha não sei quantos episódios, afinal faltava mais um, eu não tenho nada para dizer, então tive 7 minutos. A sério? Isso é muito difícil. 7 minutos parado, a olhar para a câmara com um fundo preto. Uau. A Charlie Kaufman. 7 minutos. 7 minutos.
fomos ver as audiências, ninguém arredou pé. Epá, sério? Durante 7 minutos as pessoas estavam à espera, o que é que vai acontecer? Exatamente. Mas 7 minutos! E o final foi péssimo, não foi? Não, e o final só disse: boa tarde, boa noite. Este foi o meu programa. Este é o programa do Rui Unas. Isso é bom. Pronto, mas realmente já está a gente. Já foi feito, já foi feito. Já foi feito há muitos anos. Eu já fiz. Não vale a pena voltar. Mas nós, eu acho que nós não conseguimos ainda. Mas isso notou-se mais nos dois primeiros. Ok, podemos dizer, já gravámos 4. Ok. Sim, 3, com um que tu queres que não vá para o ar. Não, cala-te. Está arrependida das coisas que disse, não é? Que é um ótimo sinal. Eu também, eu juro, eu tive. Tu também! Eu também, mas eu quando faço. Mas é assim, não, mas eu sei, mas eu só preciso de tempo. Sim. Preciso de tempo. Sim. Bom, não sabemos ainda se vai para lá na segunda-feira de manhã ou não. Vai. Ou no domingo à noite. Ah, já agora, Instagram, Banana Papaya. Como é que está? Como é que está o Instagram da Banana Papaya? Eu tenho estado aqui a fazer publicidade no chat, porque eu sou. Vamos chegar aos 2000. Já vais receber o meu cachê, também não precisas. Vamos chegar aos 2000. 1741. Está muito fraco. Está muito fraco. Nós não estamos a ser boas a promover-nos. Deixa-me ver. Quer ver mais pessoas? Um desafio. Então, se chegar aos 2000. Mamou um shot de Lico 35. Não, não há Lico 35. Não há. De Prozis. Um shot de Prozis. Não. Exato. Se chegarmos aos 2000, o que é que fazemos, Rita? Não sei o que é que a malta. Eu posso dar-te um linguado. Estavam aqui a dizer no chat. Estavam aqui a dizer no chat. Sim, a Cátia Sousa de Abrantes. É estranho, é sério, é estranho. Não façam isso. Tá, olha, madeira também, toda em peso. Não, madeira. É. Mentira. Não, podíamos fazer outra coisa. Podíamos, sei lá. Da Maia, está tudo a dizer para nos mamarmos. Epá, se calhar era o melhor para o programa. Não queria. Não era melhor para o programa. Para todos. Para todos. Mas podemos, é assim, podemos mamar-nos. Podíamos era mostrar, pai, 30, 10 segundos. De vossas amarras. No primeiro episódio. Ah, boa. Ah, assim, uma espécie de. Reparem, né? O que é que está a pensar boa, aqui? Boa, Rita, boa. Bem, Rita. Mas só bem. Se chegarmos aos 2000. E depois mamávamos. Não, é só mamávamos. Não, vamos fazer assim. Nós passamos aquilo. Vocês estão-se a mamar, mas depois não vão ver. Sim, pode ser. Há mamãs, ouve só vocês a mamarem na boca. Pode ser? Ouve só vocês mamarem na boca. Sem dedos. Oh, Joana! Só mamar. Não, sem dedos não há barulho. Só língua. Não, vá lá. Não vamos fazer isso. Não, mas vai só ouvir, é só ouvir. É como se fosse uma irmã. Tu és uma irmã para mim. Então, não é assim que os irmãos fazem. Disseram que sim. Ai, que horror! O chato está todo. Mas é como se não tivesses. Perguntinhas dos nossos patronos. Esta vem do Excelso Varão. Caras Banana e Papaya. Já agora, quem é que é Banana e quem é Papaya? Eu gosto mais. Eu sou a Banana. Ah, foi assim que nós chegámos a um. Nós não sabíamos que nome é que haveríamos. Tivemos uma semana a pensar nisso. Não foi nada, foi um dia. Mas pareceu uma semana. E depois estávamos, sei que. Olha, eu perdi as. Pronto, eu. Foste tu, a ideia foi tu. Não, é assim, também não és. Não, não. Toda a gente diz, que nome de merda, não sei o quê. Não, pensa, então. Pronto, sinto um bocado culpada por isso. Não, é. Mas chegámos ao consenso que é: tipo, qual é a tua fruta favorita? Nós temos fruta. Uhum. Eu mais. Eu banana. Se és banana, eu sou a papaya. Então é goiaba merda, também, ficou... mas pronto, ficou a banana papaya. Nunca ficou... chegou a ser. Papai e banana. Não. Banana papai tem muito mais forte. Papai e banana é cocó. Oi, João Faim deu 20 knocks. Uau! Beijo, Rita, a maior beta da Figueira. Eu não sou beta, nunca fui. És uma beta. Impossível. Sabem que. És uma beta? Não sou. Miguel Ribeiro. Nascem betas. O João Faim, ele está a gozar comigo, é um amigo meu. Ai que parvo, que estúpido. É um grande amigo meu que está a viver na Noruega com uma grande amiga minha. Eu fui ao casamento deles e tem um bebê lindo morrer. Dois, aliás. Ninguém quer saber. Mamem-se, mamem. Olha todos. Grande beijinho, João Faim. Ai que parvo. Ele está-me aqui. João Mendes, por que não papaya? Papaya banana. Pois, porque a Joana quis ser primeiro. E atenção que ser primeiro o fruto... a favorita dela. Não é verdade. Não é verdade. Sou a melhor. Sou banana muito papaya. Melhor. E a nossa ideia é, se tu reparares, sendo eu a banana e ela a papaya, nós estamos a juntar-nos num fruto só. Exato. Portanto, isto é mesmo só um fruto, que é a banana papaya. Okay. Que é como se fosse a junção destas duas individualidades que vai dar num programa de alto sucesso na internet. E muito engraçado. E muito engraçado. Sendo que o próprio logo. Queres é banana papai. Podemos gostar de chegarmos aos 2000. Eu vou lá. Eu vou tudo lá. Vai acontecer se chegarmos aos 2000. Malta, quantos é que estão a ver neste momento no YouTube? Ajuda-me. Então, a Joana é uma milf caseira. Estão 803. 803 pessoas. 960. É imensa gente. Para já, toda a gente a fazer like. Isto tem que chegar aos 1000 likes, ok? Se chegarmos aos 1000 likes, que é mesmo assim, se chegarmos aos 1000 likes, se chegarmos aos 2000 seguidores no Instagram da Banana Papaya. Para além de mostrarmos o símbolo, o logo. Que não está ali no Instagram. Não está.
Mas está na vertical. Mas está na vertical. 10 segundos o episódio. Bolas. Damos um coisa do cenário, um live. Para, não, era mostrar 10 segundos o episódio. Enquanto vocês mamam na boca e nós vamos estar a ouvir vocês mamarem na boca. Não, mamamos na boca. Não vai acontecer. Vai, vai. Sim, vai, vai. Não façam dormir. Vai. O olho. Eu mamo na boca. É com ela. É assim, eu vou-te explicar. Tem que se fazer. Ah, ela deixa assim. Ah, sim, e a forma não pode ser. Gosta disso. Apesar da saudável e alegre parvalhice com que ambas nos contagiam, digam-nos da vossa profundidade intelectual porque é que este conteúdo provavelmente fará de vós mulheres mais felizes. Não. E já agora, qual o vosso livro de eleição? Porque já falaste de um livro que estás a ler agora. Olha, eu escolhi esse porque é o que eu estou a ler. É o do meu irmão, não de Cabernet. Ah, ele é o teu irmão inteligente. Tem, são todos inteligentes. Tenho dois irmãos. Três até. São dois inteligentes. Um é escritor profissional? Sim. Outro é ilustrador. E a outra é enfermeira no Luxemburgo. Pronto. Mas também é boa enfermeira. Também tens uma irmã, nunca falas. Sim. Tu gostas dela? Porque, não, gosto muito dela. Sim. É a filha da minha madrasta com o pai dela. Tipo... Não é bem irmã, portanto. Não, não é bem irmã, nem meia irmã, mas é como se fosse. Nós vemos desde os 9 anos, portanto. Bem, não interessa. Não interessa. É como se fosse irmã. Só que falo, até não falo tanto dela porque ela não está cá também, né? Sim, não interessa. E falo muito do meu sobrinho Max. Para com isso. Está bem, desculpa. Oh, a Tatiana Rodrigues, eu não estou entendendo. Eu não entendo muito elas. Tatiana, isso é um problema de Portugal. Sim. Temos que falar mais devagar, não é? É. Mas é. Que é uma coisa que não acontece no nosso país. E porquê que o banana papaya. Não, nós temos que abrandar. Porquê que o banana papaya vai fazer-te uma mulher mais feliz? Ora, aí está. Agora sim é que tocamos no ponto. Nós já falámos um bocadinho sobre isso, porque conseguimos falar com. Primeiro é um conteúdo criado por Estás-me nós. Estás-me a pôr a mão na coxa. Não, repara, são sinais confusos e depois dizes que não é consensual. E depois dizes que não é. Pois isso não é consensual. Nós é que pensámos no programa, todos os conteúdos são da nossa autoria, logo aí existe um poder físico. Nunca antes. E podemos dizer tudo o que quisermos, que é uma coisa, temos total liberdade, dizer as neiras, às vezes partilhar coisas pessoais que depois arrependemos, mas ao mesmo tempo é libertador. É giro. E além disso, eu acho que. Estou um bocado desocupada também, é fixe. Mas quando estiveres ocupada, vais continuar a trabalhar nisto, não é? E mais, porque gosto muito da Joana. Sim. E é muito fixe trabalhar contigo. Exato. E animas muito. Pois nós somos amigas. Bem, nós somos amigas. E eu acho, honestamente, acho que arranjámos um formato em que conseguimos, de uma maneira cómica, falar sobre questões interessantes. Nós já falámos sobre, por exemplo, saúde. Pois, a saúde, mas não é, sim, por exemplo, a questão da saúde e da maneira como se lida com a febre. Uhum. E porque é que os pais sentem a necessidade de pôr supositórios? Não vamos agora também. Não vamos também descortinar. Não vale a pena, sim, mas dá para ir. Mas eu posso dar aqui um. Sim. Porque é mais rápido, assim, nós sabemos. Nós não... O supositório é mais rápido? É mais rápido, é mais eficaz, porque a absorção anal é mais rápida do que deglutir esófago e estômago. Uhum. Mas nós consideramos que isso é uma violação do esfínter das crianças e que não é uma boa iniciação no sexo anal. A mim traumatizam. Não é? Não é. Mas assim sendo, o comprimido também é uma iniciação no sexo oral. Não. Aqueles comprimidos grandalhões. Porque se come também pela boca, pelo rabo, em princípio só saem coisas. Uhum. Mas pronto, então fazemos também uma reflexão sobre qual é que é a pertinência, os prós e contras, pôr coisas no rabo dos miúdos, mesmo que seja sob o pretexto de baixar a febre. E esse é um das reflexões filosóficas. Acabamos por, de uma maneira engraçada, mostrar também questões importantes. Eu acho que o giro disto tudo é ver as conclusões a serem alcançadas e todo o processo até lá. Sim, vocês próprias ficam surpreendidas. Altamente. Olha, Não mostrem ainda. Mas eu também gostava até de responder. Vamos. Tens que ser otimista. Né? Yeah. Eu queria só responder a esta pergunta do Celso Varão. Okay. E isto acho que é uma mensagem importante para todos. Que eu vivi até agora sobre o mindset de se as coisas não acontecem na minha vida é porque eu não sou boa o suficiente, porque não me convidam para coisas que sempre me convidaram, mas se calhar já passou a minha altura. Não me escolheram para nada, não me vêm buscar, não sou selecionada. E este é o primeiro projeto em que conscientemente somos nós que estamos a fazer por nós mesmas, juntando a equipa Maluco Beleza, e que vamos fazer com que as coisas aconteçam à nossa medida. Uhum. Que é uma coisa que nos vai saber muito bem, tal como todas as outras, mas com um gostinho ainda mais especial por partir da nossa fé e da nossa dedicação. Bom, se bem que tu em particular já tiveste projetos individuais, já, não é? Já, tenho um blog de maternidade, mas confesso que apesar de me identificar muito com a maternidade e de ser uma parte muito importante da minha vida, tipo, curto a minha filha e gosto de pensar sobre essas coisas, mas este é o projeto com o qual eu me identifico mais de modo inteiro. E é uma outra Joana. É. Que não aparece não. No blog, só não. Eu tento. Ainda no outro dia fez uma crónica sobre aquilo que eu achei do final do Game of Thrones no blog. O que é que acharam?
Ah, eu não vi, não vi a última temporada. Até só os spoilers. É pá, até quando? Agora já se pode até fazer quando? Spoilers, já se pode. Quarta-feira. Não digam, não, ainda é cedo. E a malta leva muita malta. Eu ainda não vi a última temporada e. Eu achei que foi um final digno. Ah, parem com isso, não sei. Eu estou resolvida. Estava-me só a queixar de uma coisa: que realmente tivemos um amuse-bouche muito bom nas primeiras temporadas, a nível de diálogo, de arco, de personagem, era baseado numa novel story, que passou a ser só novela. Agora no final, notas que foi o talhante a resolver as coisas. Mas já a penúltima temporada já foi um bocado assim. Mas agora a última. Eu não vi esta última, vi a penúltima e já estava assim. A última é quando já estás a acabar a relação, já sabes que queres acabar e a conversa já está direcionada. Já estão a caminhar para o final que está desenhada. As outras nota-se que houve os preliminares, um namoro, também, um romance. Mas calhar gastaram um tempo pelo próprio autor, não é? Sim. Nota-se. E nas últimas duas ou três temporadas. Mas estou bem. Já foi Já foi malta a escrever especificamente para. Sim, já foi. Para eu acho que isso fez diferença, por acaso. Eu notei diferença porque tornou-se um bocadinho mais novela. É novela, sim. Nada contra. Foi. Seja. Sim. Sempre foi uma telenovela com dragões, como é. Mas eu gostava. As pessoas. Mas não estou desapontada. Eu também não. Eu acho que foi. Então, escreveste esse blog, não é um post que tenha tanto alcance no blog, porque nós construímos um público mais ligado a uma secção de parentalidade consciente. Pronto, isto não interessa muito. Como é que incluíste esse tema? Porque eu também quero, porque é que a Joana há de ser pessoas separadas e tu percebes muito isto, não é? Porque é que o Rui que faz uma look beleza é diferente do Rui que faz o cabaré? Porque é que o Rui que faz isto tudo é o Rui diferente quando está no set? Eu gostava de caminhar para uma unificação das minhas coisas. Sei que não, provavelmente não vou falar de sexo anal no meu blog, mas porque não? Qual é que é? Porque se me apetecer, porquê é que não hei de falar? É que é raro, eu aqui vou discordar um bocadinho de ti. Achas que devo segmentar? Eu acho que a forma pode ser diferente. Eu acho que tu própria não és completamente tu. Em todas as situações, ou seja, claro, temos facetas, não é? Tu quando estás com um ambiente profissional mais formal, sou muito assim. Tens que te condicionar, não é? Agora, é fixe tu teres, eu acho que só a internet é que permite isso, teres um projeto em que tu podes ser aquilo que tu quiseres. Aqui, entendes? Sem obrigação. Sim, sou sempre eu na mesma. Mas não tens que ser. Numa estou de fato, na outra estou de fato treino e, portanto, vai variando. Sim, mas eu gostava de criar, porque eu sinto que ainda trato a maternidade com alguma cerimónia, como se aí fosse a Joana adulta, a mulher crescida, da mesma maneira quando eu fui mãe, comecei a usar sapatos de salto alto e vestidos de desigual. Pá. Porquê? Pós-parto. Depois mas passou. Isso é verdade que uma pessoa no pós-parto fica mesmo. Existe, mas não só existe. Existe uma nem morte. Todas, mas fica-se um bocadinho diferente. Há sempre ali qualquer coisa que muda. Há sempre. Já no TPM, eu tenho um TPM terrível, imagino pós-parto. Não, sim, existe a questão hormonal, mas existe uma morte da tua identidade passada e passas a ser a mãe de. Não é? Deixas de ser a Joana, é mãe de. É muita dor, mesmo para quem parece feliz por dentro quem morrer. É verdade, pá, temos de... Mas há graus diferentes de desejos de morte. Há aqueles que estão tão desesperados que abandonam as crianças, há outros que se drogam em val de espera, que foi o meu caso. Não fez nada. E tive de acabar um casamento. O quê? Não fez nada. Abanei a criança na mesma, só que sem querer. Continua viva. Sim, e então pronto, eu estou a tentar fazer isso, estou a palpar terreno. Exato. Porque os projetos acabam por ser meus, apesar de serem com outras mulheres que eu respeito muito, neste caso a Rita, mas também estou a crescer e a tornar-me adulta e acima de tudo a desligar-me de autocensuras. A delimitar-me mesmo de censura. Apesar de tu teres feito o curto-circuito, um programa que, como sabes, eu conheço muito bem. É um programa condicionado porque está na televisão. Sim, é um programa jovem, está bem. Sim, onde está, há muita liberdade. Mas tu nunca foste completamente tu. Apesar de ficares um bocadinho a corda. Por acaso, eu nunca fui eu. No sentido, não, quer dizer, no Black Friday. No Black Friday, sim. E eu não sei se também era. O que eu acho, tinha algumas. Claro que não podia dizer as neiras, sim, mas claro. Isso também é possível falar sem dizer as neiras, não é? Yeah. Não deixo ser ele por não dizer caralho, sim. Ou não sei. Mas não vais para determinados temas, não vamos falar de. Exatamente, dolos de. Falávamos há. Por acaso, eu acho que consegui ao longo do tempo. Ao início, não. Onde eu sentia que era muito diferente era nos festivais. E havia nas entrevistas, tipo, porque às vezes entrevistamos pessoas pelas quais não sentimos grande Roberta admiração. Roberta Medina, não vais dizer como é que é essa cona, não é? Não. Sim, mas também não me pergunto. Como é que é? Superchat. Super. Nós temos o Superchat. Mostra o Superchat. Mostra. Olha, está aqui a dizer o André Cruz que o nome é top. É fixe, eu gosto muito do nome. Ingrid Henriques vai contribuir para a minha amiga Ingrid, Beta. Ingrid, gosta-te
da Ingrid. É tal, que é casada com o Joaquim. Está na Noruega, gosto muito dela. Beijinhos para ti. Ela tem MBA, não precisas dar ao YouTube. E ela deu bem dinheiro. Nox, que é da Noruega, lá está. Bom, já agora não esqueçam de seguir Banana Papaya no Instagram. É, quanto é que estamos? 1868. Se chegar aos 2000, na boca e mostramos 10 segundinhos do programa. Está quase. Espera aí, vou buscar um Walls. Vamos a mais um momento de patrocínio no nosso programa. É o que agora? Vai ser Be Strong. Be Strong, o que é Be Strong? Be Strong é uma loja de ténis. Yeah. Não mandaram nada, ah, essa cana. Será que não mandaram? Será que não mandaram? Ora bem, será? A Be Strong é uma loja. Mas eu trabalho aqui. Uma loja virtual, se bem que tem loja, cadeia de lojas físicas, um pouco por todo o país, em centros comerciais, onde vocês podem adquirir tudo o que é ténis fixe. Todas as marcas, das marcas mais fixe. Homem, mulher, kids. E a semana passada, a quarta-feira, a Joana esteve aqui e chorou muito. Porque queria uns ténis da Nike. Vieram os Nike. Malta, vão a bestrong.pt. Se usarem o cupão UNAS10. Eu não li a carta. Espera, mas eu não vou pagar. Ai, mas vem com o valor. Eu não sei o que é que está aí. Ah, então falou. Eram esses? São esses? São muito lindos. Foram esses que tu pedinhas, tio? Foram mesmo. Aí, adoro. Deixa-me aqui dizer: se usar o cupão UNAS10, têm 10% de desconto na loja bestrong.pt. Obrigada. São de onde os senhores? São do Porto? Eu acho que eles são do Porto. Porto, adoro-vos. Adoro-vos. Eu faço depois um post. Não faço nada, porque já está aqui, não é? Não, mas faço uns storyzinhos. Ah, gosto. Nós não tínhamos combinado. Vamos fazer o seguinte: e vamos fazer. Vou-te pedir para tirares uma fotografia com esses ténis, porque nós vamos oferecer um par igual a esse. Vou, no Instagram. Eu tiro. Ah, Be Strong, temos o Banana Papaya e a Rita e eu podemos calçar as vossas. Pomos os sapatos em cima da mesa. Também dá. Estou muito contente, obrigada. Até porque nós temos feito descalças os episódios. Sim, assim não tem calçado. Portanto, estejam atentos ao Instagram do Maluco Beleza. Já agora vamos fazer aqui uma promoção ao Instagram do Maluco Beleza. Hoje pronto, tens de tirar a foto e mandar-me para eu postar no Instagram do Maluco Beleza. Ei, e vai valer aí depois um passo a tempo, tal como fizemos com este Venom, em que vocês basta fazerem um comentário e seguirem o Instagram do Maluco e da Be Strong para se habilitarem a ganhar um par de ténis iguais a este. Quando ele é esse, isso é o. Estes são os Air Max, parecem os Air Max. Portanto, é isso, vai acontecer. É a melhor coisa que me podem dar. Cheira-me bem. Ténis e dinheiro. Ficou muito contentinho. Obrigada, Be Strong e Rui Unas e Maluco Beleza. Cupão UNAS10, 10% de desconto na loja bestrong.pt. Aproveitem e muito obrigado a Be Strong por este miminho que fizeram aqui à nossa. Obrigada. Que ela ficou visivelmente contentinha. Estou contente. Ok. A Rita, lamento, mas vai acontecer. Sim. Portanto, vamos prosseguir com mais perguntinhas dos nossos patronos, enquanto a Joana se deleita com os seus téninhos novos. Não estou a ver o meu canal. O André Cruz, só o nome é top. Lá está, ele manifestou-se aqui a favor do, do nome. Sim, é. Olha, o Tugatube fez um superchat e está a dizer que foi ignorado. Quem? O superchat é quando... Ah, o Paulo Simões. Paulo Simões, é um fotógrafo que quer imenso fotografar. Eu sei. Agora o Paulo Simões. Mas houve outro, o Tugatube. Não houve, não. Pronto. Ah, então o Tugatube, tens de pôr dinheiro. Yeah. olá, meninas. Se há party com a Joana, tem de haver suruba. Desafio para ambas. No muro do estúdio, onde têm as fotos dos convidados que passaram pelo Maluco Beleza, escolham dois homens e duas mulheres com os quais fariam uma suruba VIP. Ou seja, eu vou presumir que já convidaste toda a gente do Panorama Nacional de Celebridades. Sabes, mais ou menos. Então, diz-me dois nomes e depois eu digo se. Ok, se convidar. Então, de suruba. Homens. Eu não estou a ver, por acaso não estou a ver. Mas tens de conhecer pessoalmente? Ou... Não conheço, eu não sei nomes. Por que a malta quer-nos tanto ver na cama com alguém? Eu acho que é uma. Estou numa relação tão feliz. Está bem. Custa muito ver isso. Estás numa relação. Então pronto, tu não podes estar a ver. Eu não sei como é que estou neste momento. Mas estou. Estás disponível? Estás tipo meia. Não estou disponível. Estou apaixonada pela pessoa com quem. Sim, estamos a resolver. Estamos a resolver. Ok. Mas nada contra. Isto é hipotético. Exatamente. Casado e disse que eu quero mandar uma forte e feio. Sim. Não foi isso que tu disseste? Não disse que era forte Estás e feio. Estás louco para me mandar uma forte e feio? Não necessariamente. Não, se calhar na tua Vamos cabeça. Que anda a pensar nisso. Kill, não é? Ele está a dizer que andava a pensar nisso desde só sempre. Surubas e não disseste com isto, que, com que eu te dou imenso pau. Sempre. Não foi isso que tu disseste. E costumas masturbar na minha conta. Sim, não é? Foi isso que ele disse. Eu ouvi. Foi isso que tu ouviste. Ele disse.
Não sei. Eu tenho pouco. Eu nunca tive. Orgias. Não. A pergunta não era para mim, mas eu nunca tive assim grande. Tive um fraquinho com a Catarina Furtado quando era muito novo. E depois esteve aqui. Como é que foi ainda? Foi fixe. Ela estava muito. Não, mas a nível de energia. Não, foi fixe. Mas, ou seja, noutro mundo haveria espaço para ti. Eu acho que eu não faço o estilo da Catarina. E ela faz o teu ainda? Epá, ela é claramente um 10, eu sou um. Isto. És um quê? Ou seja, vá. És um quê? Devem ser só gajas a pingar ali. Zero. Sabes porquê? Porque eu sou um homem casado há 15 anos e as pessoas sabem que a minha mulher ainda não está. A tua mulher é linda de morrer. E é muito simpática. Pela primeira vez. Sucinta nos e-mails. Fiquei mesmo. Mas muito simpática. Fiquei, não é surpreendida, porque também és homem bonito, mas eu achei ele lindo. Ela é claramente. A minha mulher está fora da minha liga. É uma esperança para os homens. Filhos e está impecável de corpo também. Não sei o que é. Como é que isto de repente estou a ser? Ele está a sentir-se exposto. Não, porque se falarem sobre mim, na boa. Mas estou a falar de uma terceira pessoa. Tens razão. Mas só queria dizer que eu já tinha dito, gostava de estar a repetir, mas pronto. Uma das pessoas era a mulher do Rui. Pronto, é isso. Não é uma figura pública. Ainda vá, de figuras públicas, quem é que eu fazia? Olha, de momento não me estou a lembrar de ninguém, mas lembro-me que tive um crush muito grande por alguém que não me quereria de volta, em princípio, que era o Pedro Granger. Eu passava-me com ele. A sério, Pedro Granger? Não sei explicar. Foi por causa dos Jardins Proibidos, que era para fazer a dupla da Vera Klodzig e não sei o quê. E às tantas comecei a pensar, se tivesse que mamar na boca e não sei o quê. E aquilo começou a crescer na minha cabeça e ficou ali o Pedro Granger. Até que um dia eu tive que o entrevistar quando estava na Mega e pá, eu não sabia que não haveria compatibilidade à partida. E então nota-se, evidentemente, pelo vídeo, que eu estou passada da cabeça. E ele não estava nem aí. E ele estava a ser. Estava Beto simpático. Ah, estávamos aqui para uns copos, não é? Mas tipo. E nota-se que eu estava tipo. Estou pronta! Estou pronta! Se quiserem procurar pelo vídeo. Não está ali ninguém, já cagaram. Mas Mega FM. Espera aí, eu vou procurar. Gama, Pedro Granger. Eu procuro. Um fraquinho assim, quando era. Deve estar lá. Okay. Não sei. Lembra-se do Francisco, que apresentava o. Não era o Kit, não sei o quê. Isso é muito mal! Pá, mas eu era pequenina, eu tinha. E pelo Samurai X. Sei mais. Fazia uma suruba com o Samurai X e o Dragon Ball. Não sei quem é. Não sei quem é. Mas lembro-me, há um rapaz que ainda existe e que vou ficar. Só vais apanhar vídeos. Joana Gama Granger não parece nada. Não, é muito Samurai antigo. Samurai X ou Bato Sai os Quartos de Há aí vídeos. Era para eles procurarem, não era para nós. Olha, nós do Black Friday. Black Bom, eu depois pronto. Sim, interessa. Mas pronto, e havia outra pessoa que eu também queria muito fazer desde pequenina, que ainda existe, que é um homem casado e que tem família e que é ator e não sei o que é o Pedro Miguel Ribeiro. O Pedro Miguel Ribeiro. Que apresentava a Casa Cheia, fazia o diário de não sei quem na RTP2 e depois cheguei. Não sei qual é. É um comediante Pedro que era muito giro na altura, que tinha assim aquele. Mas ele existe ainda? Ele ainda existe, mas agora já não. Mas cheguei, a primeira vez que o vi foi para trabalhar com ele, que eu tinha um grupo de improviso e ele era um dos convidados. E, pá, e quando o vi, ainda tive aquela. Olha, que tive com o Granger, foi. Estás aqui hoje? olha nós. Pronto, mas assim. Então pessoas... fantasiaste com o Granger já? Já aconteceram coisas na tua cabeça, tu e o Granger? Eu e a Vera Klodzig. Confesso que eu não. Há com a Vera Klodzig no meio? Sim, mas... não. Ou, não é Pedro Ribeiro, é este? Pedro Miguel Ribeiro, é exatamente esse. Ah, mas ele ainda está ainda. Está no ativo, está. Sim, mas tem uma família. Tá eu também. Eu também. Não impede fantasiar, acho que não há nada contra. Não, mas já não. Era a cena de quando ele era novo. E pronto, assim que eu escolhesse. Mas agora eu não conheço muitas pessoas famosas, honestamente. E tu fantasiaste com quem? Quando era pequenina, com o Francisco. E agora mais recentemente? Também gostei do Duarte das Pistas da Blue. O Duarte das Pistas da Blue? Porque eu pensei, nem quem é que discute com aquele gajo? Descobrimos as pistas da Blue. Eu odiava quando era pequenina e metiam pessoas em marionetas. Em vez de terem desenhos animados, sempre que apareciam pessoas, irritava-me. Pessoas nas marionetas? Sim, tipo, pessoas em vez de serem desenhos animados. Tipo Rua Sésamo. Mas eu gostava até de mais ou menos a Rua Sésamo. Ou os marretas também às vezes tinham. Marretas também curtia. Mas era aparecerem pessoas a falar e a fazer estas coisas, tipo o Duarte das Pistas. Nada contra, tipo, acho que ele é um gajo bem fixe, não sei. Não o conheço. Eu já ouvi. Não sei se o Duarte é ator. Tem que ser. Porque ninguém está feliz a fazer aquilo, a não ser que esteja a representar, não é? Então, vamos a mais uma perguntinha. Como é que nós estamos no Instagram já agora?
Vamos lá ver? Já está a terceiro olho. Daqui adoro. Mostra, mostra, mostra. Histórias novas, isto é o melhor maluco. É muito bom. Estás a ver? Mas são muito giras, adoro. Giras. São então, giras. Sapatilhas. Estamos com... Ténis. Oi? 1900. 1900. Faltam 100 para mostrarmos 10 segundinhos. Banana Papai, o novo conteúdo maluco beleza que vai estrear ou no domingo à noite ou segunda de manhã. Estamos mais inclinados para a segunda de manhã, certo? Eu acho que sim. Ah, eu acho sim. E a malta também? Mas domingo à noite também não é mau. Domingo à noite acho que era fixe. O que é que você vai fazer domingo à noite? Acho que é melhor. João Snows, próprios para a Betinha da Foz. Ah, pá, parem com isso, não. O que é isto da Betinha da Foz? Eu não sou beta. És bem beta. Não sou nada. Porque é que, pá, definição de beta. Sou zero beta. O que é ser beta? Nasci rico. Não. Eu não sou. Espera, espera, errado. Tu disseste, primeiro disseste que havia três bicicletas lá em casa. O quê? Tu tinhas três bicicletas? É beta. És beta. Somos três irmãos. Não, mas que não tinha uma bicicleta. Não, não tínhamos três bicicletas. Eu usava a bicicleta do meu irmão. Mas estamos a falar que tipo de... É BMX? BMX? BMX ou aquelas pasteleiras? Não, aquelas normais. Sei lá, uma bicicleta. Tinha um cesto e tudo. Eu não sei nomes. Frutas. Era da empregada, ainda por cima. Não, isso é malta amiga minha que está a chamar-me beta porque sabe que me irrita. Não, ela é... António. Não sou, meu! Atenção, porque atenção, isso irrita-me. Peraí, atenção, peraí. Ordem. António Pedro Moreira, Pedro, Joana e Rita. Preferiam viver 10 anos e depois morrer para sempre? Morrer para sempre? Sim, tu morrer, morrer para sempre. Ficas mesmo morto, não então, voltas. Morrer para sempre. Até mas Jesus Cristo. Ok. Pronto. É? Preferiam viver 10 anos e depois morrer para sempre? Ou viver 9 anos e ao fim dos mesmos vão para a cama? São assassinadas e substituídas por um clone perfeito? Isto não faz sentido nenhum. Nota importante: mal respondessem à pergunta iam esquecer-se que ela foi colocada, por isso não iam viver com a angústia de ter tempo contado. O clone não ia saber que era um clone, as memórias seriam perfeitamente as mesmas e não contam respostas tipo: ah, preferia 9 anos do clone porque a minha família. Abraço de outro membro da família maluco, beleza, o primo estranho. És mesmo estranho. Não percebi. Bom, clone. Mas eu quero viver para sempre. Eu não quero viver para sempre. Ah, não, eu já percebi. Vocês preferem viver 10 anos sendo vocês próprios, ou então viverem 9 anos, não é? Depois somos assassinados. Morrer e depois somos, não sei, pá, na cama, mas não assassinado, sei quê. Ah, mas o assassinado, se for sem dor. Não, acho que é com dor. Não, normalmente com faca. Eu acho que. E depois somos unidos com um clone. Mas esse clone não és tu. Pois não. Mas sente-se o mesmo. Eu estou-me a cagar para o clone. Eu estou-me a cagar para o clone. Sim. Eu quero mais um aninho da minha vida. Mas é uma forma de viver para sempre, não é? Mas não és tu. Mas tens as mesmas memórias, os mesmos sentimentos, não é? Sim. Tens a tua família, esqueces que isso aconteceu, que não és tu. Eu bloqueei a resposta A. Eu bloqueei a resposta A. Eu teria de perceber melhor como é que o clone viveria. Eu acho que o clone é outra pessoa que por acaso tenha. É que basta ter tido uma experiência diferente. Ok. Para ser uma pessoa diferente. Aliás, há um filme japonês agora na Netflix que é isso mesmo: que existe uma. Black Mirror? Que eles guardam as almas das pessoas, mas mudam o corpo. Sim. Westworld, assim que é, desculpa. Japonês? Não. Então cala-te só pelo. É o Westworld que é mais agressivo. Eu acho que uma frase sem. Não é? Sem. Ai, olha sem só para. Saiu o trailer do Westworld Season 3. E continua. Eu acho que a banana papaia não vem. Westworld é só um programa. Gosto muito. Sim. Ei, vai lá, completa lá. Agora completa. É um japonês e não sei o quê. Ninguém conhece, nem sabes dizer o nome, né? Olha que interesse do caralho que isso tem. Agora calma, Beta de Foz. Calma, deve ter acabado o Tommy hoje. É o Ghost in a Shell. Calma, CK1. Ghost in a Shell, não é? É, não sabes. Ghost in a Shell. Não há fim para essa história, certo? Não. Acabou. Se quem é o Luís e quem vai cá? Já te fartaste esta conversa. Não, esta semana. Vocês vão ao Luís e quem? Eu ia, só que vamos trabalhar. Pois é. Também. Tinha os bilhetes comprados. Sério? Afinal, yeah. Compraste os bilhetes? Guardaram. Mas pagarias ou não? Hum? Como é que tipo ninguém paga os bilhetes do Luís e que pagavas isso? Estás numa relação feliz, eu tenho bilhetes. Oh! Estou a brincar, não. Fato pergunta: com quais câmaras foram filmados os documentários Maluco Beleza? Yeah, e quais são as câmaras em estúdio? Já sigo o Maluco Beleza desde a temporada do Comedy Club e tenho de agradecer pela forma como este projeto evolucionou o panorama dos podcasts em Portugal e levou a que hoje haja tanta diversidade. Obrigada, Fá. Pois, foi uma pergunta muito técnica, Marco. Queres falar sobre isto? Eu faço parte da família. Yeah. Vamos revelar os segredos do Maluco Beleza? Então, as câmaras são. Yeah, exato. Né? As câmaras, se alguém quiser algo, eu vou dar uma dica. Se alguém quiser fazer algo deste género, peguem no dinheiro que tiverem ou nas câmaras que tiverem e comprem o melhor que conseguirem. Eu vou ver com isso. Pronto. E é isto, porque seja com um telemóvel, seja com uma câmara como a Alexa, Arri, né? Não é Arri, é Arri, de 50 mil euros, o que interessa é o conteúdo. Olha, aqui no preço é que podes dizer que é tipo 100 euros e meio, não é? Nas horas. Oh. Que é tipo 5 euros e meio.
Também quanto é que nós foste ver as agora, já agora, já é, agora, já agora que o Fato falou do documentário, o documentário Maluco Beleza Guatemala está praticamente finalizado. Yay! Vai estrear. Yay! Eu diria na próxima semana, Marco? Podemos nos comprometer? Não há segunda. Não há compromisso, não há compromisso. Mas em breve, muito em breve. O Chico responde pelo Marco, eu gosto disso. Eles são um casal giro. Eles faziam um bom casal. Vivemos juntos neste momento. Ele coça-me as costas, eu coço-lhe as costas. Sim, pode chamar-lhe isso. Tipo os ursos. Tu correspondes ao padrão bear. Eu sou bear, sou hetero bear. Um bear. Quer dizer, o Tom Hardy, eu acho que deixava ele bear pronto. Super Mario, era suposto ninguém dizer nada sobre o Foto? Também não vou ser eu. Força nisso, cá esperamos pelo novo programa. Também eu. Luís Miguel. Estamos bonitas. Qual das duas frutas é a fruta mais madura? É a Joana, que é mais velha. Sou mais velha e estou mesmo literalmente mais madura. Sabias que as mamas depois de amamentar chamam-se mamas maduras? É o termo técnico? É mesmo o termo técnico. Ah, tem as mamas maduras. Ah, pois é. Porque estão a cair. Mas mudam assim, não devem mudar. É um eufemismo para mamas descaídas. As pequenitas não mudam, pois não. Mudam, vou mostrar. Com certeza. Se chegarmos aos 4 mil. Ok, não. Chegámos às 4 mil. Não eras capaz. Não fazias isso. Olha, Joana, está-me a tremer o Joana, tu não fazias isso. Joana, olha-me nos olhos. Estou sempre a te julgar pelo que tu és e não pelas tuas mamas. Olha-me nos olhos. Sim, é verdade. Não iam gostar de mim pelas minhas mamas, de certeza. Foram 4 anos. Se nós chegássemos aos 4 mil. 4 anos a amamentar. Tu não ias mostrar as mamas. Depende. Não ias mostrar. Não, 4 mil não, mas ténis para sempre. Se eu quisesse, dizia assim, estes. E tinhas os ténis logo, na altura, e mostravas as mamas. Não, isso é um bocadinho uma forma. Sim, mas isso tinhas de mostrar sempre as mamas. Não, só as pessoas nem queriam mais basta ver. Era só um live de teta, para ténis para a vida toda. Sim, não é justo. Não há ninguém que faça esse negócio. Também não faziam frame, punham-te naqueles sites. Olha cá, há muita malta da televisão que vai parar ao Pornhub. Há muita malta da televisão que vai parar ao Pornhub. Sim, mas não se mostrares alguma coisa assim, tipo, achas que um par de mamas, com todo o respeito das mamas da Joana, é material para ir. Se ela mostrar, ai, aparece, certeza. Há VIPs, há categorias só de. Achas que alguém ia ao Pornhub para ver as mamas da Joana? Há Instagram só de pés de famosos, de snaps a meio do programa ou de stories, de pessoas que tiram um print ao story e fazem posts dos pés. Olha, os pés da Luciana Abreu no domingo dia 3. São os gajos, são os podo. Como é que chama? Podo. Podofilia, podofilia, não é? Puto fetiche. Podofilia. Não, é podofilia. Salve o fetiche. Que é engraçado, nós estamos ao pé do doutor. Porta de pé, Joana. Estou fora é podofilia que se diz. Tá podofilista. Não, é podofilia. Podofílicos. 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 Félix. Banana Félix. Banana JG. Consideram. Agora, Instagram, vamos lá ver. Eu aposto em 1937. É? 22. Okay. Eu acho que é 20. Vou fazer acho refresh. É 20 e tal. Yeah, e depois. 1917. Caraca, faz refresh. No menos. Anda para. Ai, bom. Então, JQ, consideram-se pessoas. Aos 2000, não se esqueçam. Venham seguir. Consideram-se pessoas que mudam facilmente de opinião. Vou repetir. Se consideram-se pessoas que mudam facilmente de opinião. Sim. Se perceberem o sentido numa opinião contrária e abertas a novas perspectivas. Sem então, dúvida. O porquê desta pergunta? Numa altura em que tanto se fala das vantagens da alimentação vegetariana, seja para a saúde individual, seja para o nosso planeta, e a de todos os que partilham connosco, seja pelas alternativas maravilhosas às receitas tradicionais. Já pensaram em fazer o desafio vegetariano? O desafio vegetariano é uma plataforma de inscrição gratuita, quer parecer que foi um copy-paste. Rui, com a ajuda e acompanhamento. É 50 euros, não é? Não é as pessoas, os patronos de patrocínio. Tem que. Mas podemos responder à parte interessante da pergunta sem o plug. Sim. Eu gostava muito, muito de ser vegetariana. Eu não. Uhum. Gostava mesmo muito, porque acho que emagreceria num instante, seria muito mais não saudável. Cagavas que era um. Sim, porque eu passei férias com vegetarianos, eles punham maionese em pois tudo. Pois eles comem tudo com molhos e não sei. Com molhos, com. Sim, e comem isso. Muito. Mas nada contra, tipo, cada um como quiser, meu. Sim. Não é? Calma. Eu posso dar isto a Portugal. Claro. Quem? Rita, o que é que tu achas? De bife na pedra. Oh, essa história não, é ótima. Mas não. Vamos contar esta história. Cru. Sim. Vamos contar esta história. Eu sei esta história já por. Já sim. Num terceiro grau, não é? Tem, a Rita não sabia. Não era, não sabia. Nunca tinha visto. Já tinha visto alguém. O não sabia comer. Nunca ter visto está muito próximo. Não, imagina... não sabias o que era um naco na pedra. Eu só não sabia que tinha cru. Só certo. Isso. E que tinhas que cozinhar. Tipo. E ai, tem de ser eu a cozinhar. Portanto, estava no restaurante, pedi um naco na pedra. Sim, veio-me a carne crua.
numa pedra quente, cozinhar, numa pedra quente. Espero que tenha. E tem que ser ela a cozinhar. Yeah. E paga e ela. E insurgiste contra essa situação. Claro, um bocadito. Sim. Mas não foi. Agora que experienciei, uhum, né? Até gosto. Então não há vantagem. Repara, a grande vantagem é que tu podes dosear o grau. Mas está quente e uma pessoa sua e está calor e começa a suar. Mas faz parte da experiência. Eu acho que a experiência é multissensorial nesse sentido. Comes, mas também suas. Chamada mais experiência. Mas tenho medo de me queimar lá e às vezes estou sempre a mexer. E não há seguro nos restaurantes. Não há seguro. E a pedra depois fica nhonhó e depois o bife coze em vez de fritar. Não, mas eu gosto muito de carne. Em relação à cena de vegetarianismo. Eu pensava que era a primeira parte. Se nós achamos que podemos. Nós ambas se mudamos de opinião consoante. Por exemplo, em relação a uma mar na boca, eventualmente podes mudar de opinião se chegarmos aos 2000. Não, acho não, mas acho. Podes. Não, não quero. Não. É estranho. Eu gostava de ser vegetariana, só não sou porque sou ignorante e já comprei vários livros de vegetarianismo. Mas... Queres mais água? Tenho aqui em baixo. Espera aí, que eu gosto deste... Ela gosta de partilhar frutos. Espera aí, vocês não mamam na boca, mas. Isto é muito pior. Isto é pior do que mamar na boca. Yeah. Mas achas que tem bactérias e não sei o quê? O quê? Eu temos todos. E só não sou vegetariana porque cozinhar linhaças e não sei o que, isso é tudo muito esquisito para mim. E eu queria ser vegetariana, mas não tenho coragem de fazer mas com que a minha filha seja vegetariana. Ou questões, por questões éticas, porque já vi vídeos, já vi documentários, não quer dizer que acredite em tudo aquilo que vejo, mas as coisas fazem sentido. Algumas fazem sentido e eu como só como carne só estaria a perder um lado. Ah, pois ainda por cima ela tem medo de peixe, mas nós depois fomos... Tens medo de peixe? Yeah, ela não come peixe, eu acho nem isso nada que tenha fora. Comes... Isso é completamente isso eu não sabia ridículo. Isso é uma mesmo... fobia qualquer. Sim, tenho e está há tanto tempo na psicanalista, podia muito bem ter tratado já isso. Há outras prioridades, se calhar. Desculpa, eu estou com TPM, estou a me irritar. Olha, a Inês Parro diz que se vai embora porque isto já chega. Está a ser chato. Olha, Inês Parro. Olha, fastio. Olha, que é mesmo assim. Espera aí. Isto é a primeira pessoa que eu conheço que se recusa a comer. Portanto, não, coisas oriundas mesmo. Do mar. Não consigo mesmo. Marisco, não. Não, nunca peixe, marisco não. Sequer. Nem atum, não consigo, nem salmão, não consigo comer nada. Não consigo e digo-te, já aconteceu eu estar num hipermercado e ficar. Sabes que a sensação da ansiedade pura é o paralisar ou fugir. Sim. Eu cheguei a ter um paralisamento em frente à secção de peixe e começar a chorar sem controle disso. Tu tens problemas. Olhar, tens porque não, eu não sabia que os peixes tinham dentes. Olha, estou cheia de nojo. E olhei para o e tinha dentes. Mostra aí a boca do peixe. Estou mesmo cheia de... Não quero mesmo. Quer ver a tua reação? Quer ver se tu paralisas ou foges? Sei completamente fora. Põe boca de peixe com dentes. E nós estive a ver o Fear Factor na MTV e um dos desafios era eles estarem dentro de um tanque com água castanha, com cabeças de peixe mortos, não é? Sim. E eles tinham de apanhar anéis por entre aquilo. Eu tenho mesmo... Pior é o cheiro, isto aqui... Não vou, não posso. Isto aqui são dentes, isto não é, isto é falso. Isso é engraçado. Não vejo, Joana. Ela acho que ela sofre. Não, isto não é falsa. Mas isto existe, este peixe? Existe mesmo. Espera aí, um peixe com dentes... Com dentes. Não sabias que os tubarões são... Humanos? Não, mas aqueles peixinhos sim, tipo sardinhas têm dentes. Olha este peixe. Este peixe eu também não comia, se chama piranha. Não é piranha. Não é agregar, é nojo. É nojo. Eu não grego sequer. Olha. Olha, e o Jeremy Wade. Quem é que não gosta do Jeremy Wade? Isto também. Epá, eu também recusava-me comer este peixe. Tiras a cabeça e comes o resto. Uma sardinha. Nunca comeste uma sardinha. Já dizia. Tu nunca comeste uma sardinha assada? Olha. Como é que é possível? Sardinha assada? Que é o melhor peixe do mundo. Eu não percebo. Nunca. Nem pescada, nem camarão, nem bacalhau. Não. Nem uma bola gosta. Não, bacalhau minha mãe tentou enganar-me uma vez a dizer que era frango à brás. Mas não era. Era peixe. Sabes que eu disse aos meus... Tipo... Eu disse aos meus pais, ela tem fobia de peixe. Mesmo então, incomodada. Não lido. Isso aí, nós temos de te hipnotizar. Vou chamar aqui o Dr. Alberto. Não, ela precisa mesmo tratar. Vou chamar o Dr. Alberto, ele faz-te hipnotiza-te, regressas à tua, a um episódio qualquer da tua infância, que isso foi um episódio. Já sei como é que isso funciona. As fobias têm sempre a origem de um. Se há alguma coisa, não, ela sabe. Um episódio traumático. Ela sabe a origem, de vasta gama e não sei o quê, tem medo dos frascos. Falamos disso na Banana. Se quiserem saber, vejam os episódios de Banana Papai. Há uma coisa que eu sei que na vossa cabeça não existe, que é: eu vejo a morte no peixe.
Ou seja, quando um peixe está no prato, eu vejo um animal morto na sua plenitude. Sim, como os vegetarianos. Mesmo se vier imposta. Mesmo se vier impostazinha. É nojento porque tem escamas e porque tem olhos. E a minha mãe comia os olhos, chuchava os olhos à minha frente. Eu chucho os olhos. Acho isso nojento. Irritar? Eu acho que sim. Mas quando vês um frango, ou uma perna de frango, não vês a galinha, não vês o franguinho. Tento não pensar muito nisso porque eu sei se pensar também não consigo comer carne. E frango é daquelas coisas que eu quase que deixo de comer se pensar muito nisso. Porque achas galinhas. Joana, tu tens os requisitos para ser vegetariana. Exato, eu tenho tudo para ser vegetariana. Se tivesse um chefe, eu era vegetariana. Estás pronta? Estás pronta para entrar eu no vegetariano? Eu acho que funciona para alguns, até porque é bom para questões gástricas, intestinais, vá. Uhum. Eu conheço pessoas que passaram a ficar melhor desde, a partir do momento que são vegetarianos. Agora, no meu caso, eu não preciso. Eu acho que ia ficar toda lixada se fosse vegetariana. Eu tenho às vezes uma alimentação vegetariana, ou seja, às vezes não é. Sim, mas eu sou uma coisa que se diz que acho que é normal. Sou omnívoro. Sim. Que acho que é uma característica da nossa espécie. Dos koalas. Mesmo tudo. Escoalas, acho que são. Dunda Badalhoca, um comentário ao vídeo Papaia da Beatriz Gosta. Vocês gostam da Beatriz Gosta? Gosto. Ela acho que teve aí uma. Fez um vídeo sobre isto, sobre a papaia. Deixa lá ver se eu consigo aqui recuperar. Eu esqueço-me que isto não é o Mac, não sei fazer. Já acabou o patrocínio e já pode dizer que não gostas como é que se disso. Faz, não é? Como é que se faz o Control, copy? Ctrl-C, Ctrl-V. Fiz isto. Ctrl-C. Ok. Ctrl-V. Exato. Então. Ok. Eu estou a ouvir-me no fundo. Nós estamos a curtir bué aqui, não? Uma grande banana para confirmar a sua idade. Se calhar, deixaste... Este vídeo da Beatriz Gosta só para maiores de 18. Então, eu não vou fazer login. Tomara nós chegarmos a estas visões. Olha, mas a Beatriz Gosta foi grande parte do seu Podemos sucesso. Podemos ligar-lhe? Sim. Vamos ligar. Mas grande parte do sucesso da Beatriz Gosta está justamente naquilo que nós estavam a falar logo no início. De se ter libertado. Está bem que, eu também acho. Não sei. Eu tenho, desconfio, porque eu já estive com a Beatriz. Ela não é Beatriz. Marta Batalha. Fazer aqui com ela, portanto, na papaya, meninas. Óbvio, calma, já tive com ela, portanto, e pensava eu que estava à vontade para entrar a pé juntos e ela é mais conservadora. Se calhar com rapazes. Do que a personagem. É. Conhece a sério, acham? Eu via nos prós e contras em que não esteve em personagem e vi pelas intervenções dela, que é, por acaso é bastante parecida contigo, Rita, que com o sentido de humor. Não, sério, não, no sentido positivo. Às vezes as pessoas têm muito sentido de humor, são um bocadinho menos. Como é que, não mas é eu não quando... sou conservadora. Não, tu não és conservadora, mas tens determinados princípios dos quais não abdicas. Claro. E determinadas conversas que não queres ter, e há determinados assuntos que simplesmente nem sequer são conversa, porque é assim que são. Tipo o quê? E não há piadas. Ai, parva. Tipo, piadas, não acho bem que estejas a dizer coisas racistas, isso sim, é sexista. Gosto. Pronto, sim, gosto, eu honestamente não. Sou um bocadinho menos. Depende, assim, no, tipo, não sei. Não, tu, não sei. Pronto, sim, ela não, tem... não, nós já não fazem acho... rir, é só isso. Pronto, exato. Eu sou um bocadinho mais Neandertal nisso. Okay. Não sou racista, mas acho que se permite fazer piadas sobre tudo, uhum, a meu ver, e desde que tenham graça. Pronto. É os limites de humor, que é um programa que não queremos fazer. Não irão fazer limites de humor. É a única regra que nós temos. A única regra, não vamos fazer, não vamos sobre fazer limites os do limites humor. Do humor. Porque senão a Rita só falar. Mentira, estás não, sempre. Ah, era sempre não. Quem é que fala mais? É ela, como é óbvio. Então nos sonhos. O quê? Começaste sim, o programa dos sonhos. A Joana tem uma persona que é o guru, a terapeuta guru. É tipo um Gustavo Santos, mas versão feminina. Que surge durante o programa. Sim, não é personagem. Sim, nós estamos à espera. Eu sou. A encarna eu encarna. Adoro psicanálise. Adoro filosofia. Mas ela é que tem informação em psicologia. Sim, mas. Foi, sim, não é? Já foi há muito tempo. Sim, não, foi em 2011 não. Que eu acabei, nunca exerci, portanto. Tu fizeste mesmo, formaste mesmo em psicologia. Tem um mestrado em psicologia. No entanto, tu julgas-te mais abalizada para fazer. Tem mais anos de terapia. Não, tem muita bullshit para. Não, é mais. Há quantos? Não. Okay. Eu tenho muitos mais anos de terapia. Eu não estudei psicanálise também. Pronto, dinâmica. Eu faço psicanálise há 3 anos. Não sei se é dinâmica ou não, porque estamos as duas quietos. Mas... famílias, uhum, crianças. Vamos ver mais perguntas. Vamos ver mais coisas. Olha, Instagram, vamos lá ver se já estamos a chegar aos 2 mil. O que é que o Marco estava a dizer? Eu posto uns 1037. Hã? 1937. Não, 1937. Ah, ainda não vamos chegar. Eu acho 1937. Que é 1982. Tu? 1970. Ah, está bem, desculpa.
1955. Falta só 45, só 45 pessoas para vermos 10 segundos de Banana Papaya. Quem diz 10, diz 20. Pá, também não tem que ser tito. Mas consegue mesmo. Olha, mas também há aqui outra questão. Oi, Marco. Temos 1148 pessoas a assistir. Há muita gente a gostar de vocês. Eu trabalho aqui e eu sei que isto é grande. E nós não somos a Bruno Carvalho, nem estivemos presos. Por exemplo, quando posso desafiar só? Não. O Marco tem um desafio para vocês. Oh, Marco, não quero. Umas sapatilhas. Não estou para mim. É o quê? Não estou solos. Não sei, não sei o que é que era para fazer. O que é? Agora? Não, não, diz, diz. Ah, não, vá lá. Não, estou confusa. Estás contusa? Não, não. Quero desafiar-vos, quando chegarmos aos 2000, para além de vermos um minuto da Banana Papaya. Um minuto? Vá, 10 segundos, 20 segundos. Epá, quem diz 10 segundos, nós temos 30, vá, 15, 20. Olha, mas não ponham os negros. Recriarmos aqui. Já não posso vir a cantar. Não sejas badalhoco. Não vou pôr. Recriarem aqui um segmento do Banana Papaya. Há tipo ligar para lá. Ligar. Ou homenagem, pode ser uma homenagem. Não, ligar à. Sim, está bem, está bem. Só a pessoa. Não, ou essa pessoa. Ou à Marta. Ou à Marta. Sim. Já podemos ligar. Não tenho. Já Escolha, não tenho Marta, não a Marta. Sim. Temos de ligar a nossa co-host. Ligamos à pessoa. Nós temos uma frequência. Ah, já sei. Eu acho que sei. Sim. Sim. Não sei se vai atender, se calhar só atende de manhã. Sim, que é quando nós. Somos muito marotas nós a nível de conteúdo. João Almeida, olá, suas frutas apetitosas. O mundo acaba às 7, GMT, de amanhã. O que é que fazem com o tempo que vos resta? Vale tudo. Mamar-me? Não, vou na boca. Vou para casa, janto. Não, sejam honestos. Bem, sejam não, honestos. Vou jantar fora, né? Jantavas fora? Eu jantava e não pagava. Não pagava, já. Já, fazia isso. Sim, fazias. Eu fugia. Fazias um story na mesma que é aquilo que fazes para não pagar. Não, porquê? Não ia fazer. Não ia fazer. Não ia fazer, ninguém ia ver. Às 7 depois. Tu já deste a password da tua conta a alguém? Não. Então, se morreres, aqueles 400 likes ficam ali. 4 mil. Não pode. Eu trato. O quê? Achas que eu vou dar a tipo que... ela? Não, mas se tu morresses, para alguém por lá uma mensagem. Olha, a missa zero. Do Rui. Zero. Está bem. Não. Ok. Que vai ficar lá para sempre. E será que toda a gente. Eu só espero que a minha última fotografia seja digna. Olha, estou a receber chamada. Que é uma merda, já viste? Imagina que eu, se eu morresse. Só dizer uma coisa: eu recebi uma chamada, se nós estivéssemos no Banana Papaya, eu ia ligar para este número e punha a chamada em direto. E fizemos isto já várias vezes. Com pessoas. Mas deixem-me ver uma coisa: se vocês morressem amanhã, a última fotografia que aparecia no vosso Instagram ia ficar para sempre. Sim. Deixa lá ver qual é que é a vossa última fotografia. Eu estou muito bem. A minha está ótima, porque a minha é com os meus filhos. Pois é, esta banana papaya. No meu caso, olha, eu sou. Eu, pá, eu a última fotografia da Joana está boa, sim, senhor. Sou eu sem make-up. Ah, pera, aqui é esta. Claro que ama a Irene, mas um dos motivos para durante alguns anos não ter publicado fotografias minhas aqui é porque não suportava ver-me. É verdade. Acho que é porque antes de ser mãe e afins fazia vídeos e televisão e fica com uma imagem mental minha da altura, parecendo que 6 anos depois sou estragada, velha ou menos bonita. Ainda para mais, tenho rosácea. Tu tens graça nenhuma. Tu auto-aborreces, não é? Exatamente. Auto-apreciativo, é um texto auto-apreciativo, só para as pessoas poderem dizer: estás ótima, Joana, estás ótima. Posso dizer o que é que fiz? Sabes. Há um motivo principal que é: eu fui almoçar este restaurante de graça e tinha de pôr uma fotografia e não tive para me maquilhar. E então. Eu somos nós as duas. Pronto, já está. Pronto. Aqui, a Rita, a última fotografia é esta de promoção. Aí estamos bué sesudas. São muito sesudas. Nós íamos depois ter bué seguidores a ver o Banana Papaya e ia ser lançado postumamente, portanto, que é sempre uma coisa que rende. Eu pareço uma senhora da cantina que serve a sopa, que tem aquelas coisas grandes nos olhos. Mas estás um bocadinho dominatrix, Joana. Mas eu tenho, eu sou muito reativa. Eu faço muito aquilo que for preciso. Sim. Está boa. É verdade. Reativa. Pois, era o que eu acho que temos aqui coisas para. Então, se o mundo acabava amanhã às 7 da tarde. O que é que fazias? Ser sincero. Não esqueças de ter uma filha. Eu não me esqueço. Eu acho que iria escrever um livro de obrigatoriedades para tomar em conta da Irene. Não, mas o mundo acaba. As pessoas todas vão morrer. Morrem todos. Então. Sei lá. É uma chatice quando se tem filhos. Acho que ia claro que está com os meus filhos e com a minha mulher. Sim. Ah, eu não. Eu já tive. Estou muito bem. Íamos fazer uma jantarada. Não ias passar as últimas horas da tua vida. Para quê? Não vou ter saudades, vou morrer. Para quê? Eu não acredito nisso. Eu acho que ia jogar bowling no Colombo. Que horror! Eu adoro jogar bowling no Colombo. Lá fora o caos. Eu acho que. Eu tenho o meu saco de bowling e os meus sapatos de bowling, a minha bola de bowling, luva de bowling. Bowling e óleo de bola de bowling.
Eu sou mesmo muito boa a jogar bowling. Ok. Temos que fazer um vídeo disso. Temos que fazer um conteúdo maluco, beleza? Uma noite de bowling com a Joana Gama. Acho que vale a pena. Eu ia fazer, sabes o quê? O quê? Eu ia comprar droga. Exato, cocaína. Para não sentir-se as últimas horas. Cocaína. Ia servir cocaína à minha família toda. Menos aos filhos, né? Mas também cocaína não é uma cena que dá mais. Com coca, não. A curtirem. É pior que café. Tudo a curtir. Quando é que isto acaba? Estou pronto, pai, estou pronto. As drogas não são boas para vocês. Já não sei se cocaína era uma boa ideia. E cocaína deixa. Não é divertido. Cavalo. Cavalo, exatamente. Pomba. Percebes que eu nunca experimentei. Eu não faço ideia. Quando eu experimentei cocaína, eu não sei se cocaína era uma boa. Qual é a melhor droga para o final do mundo? É a heroína. Heroína? Claro. Mas se aplicava a injetar. Não, podes fumar. Fazer eu e a Rita desculpa, compramos juntos, exato. Parecemos que somos catedráticos do cavalo. Eu estou preocupada com as pessoas prata. Que estão a tentar fazer um desmame e nós estamos aqui a criar. Sai desse corpo. É mesmo que disse que é anedrantal. Foi por causa do guru, meu. Puxámos o guru. Pronto. Eu agora estou em modo da eternidade, não acho? Eu preferia mais anedrantal. Os jovens que estejam a ouvir isto, não se metam nas drogas, porque se comprarem drogas, depois não têm dinheiro para outras coisas. Tipo, para comer. Mas se o mundo acabar amanhã, prostitutas. Sim. Eu quero passar, quero que as minhas últimas horas sejam as melhores horas de sempre. Então, mas as tuas melhores horas de sempre não são a viver o amor que existe de forma consciente com a tua família que te deixa feliz normalmente. Nós, infelizmente, somos a única espécie animal que tem consciência da sua finitude. Porque não falas com todos. Da sua finitude. Não falas com todos. Tu achas que o cão tem noção que pode morrer? Como é que tu sabes se ele tem ou não? Porquê que achas que ele é tão simpático? Porque ele sabe que a vida vai acabar e que tem de carpe diem. Não sei. Vocês desvalorizam não, nós temos os muito, animais. Não, não. O animal vive é... muito o animal. Não, os cães não, em particular. Sai. Eu valorizo bem os meus cães. Eu aprendo bem com os meus cães. Os meus cães são um grande exemplo. Eles não são teus, são do universo. É algo que eu... Para, Joana. Meu Deus. Ela... Não, a sério. Temos de matar. Temos de matar este guru. São os meus cães. Sim, sim. São os meus... Assim como eu sou deles. Eu sou o seu dono, o seu. Quem é que põe a trela em cães? Então, o que é que eu ia dizer? Ah, ia dizer que os meus cães vivem. Os cães normalmente vivem o presente. Vivem só o presente, só o presente. Esquecem-se, não têm memória nenhuma. Se calhar é exatamente. Às vezes têm memória, tipo, têm traumas. Isso não, é possível. Sim, mas já se forem muito maltratados. Regra geral, estão sempre muito bem. Eu chego. Independentemente da hora que eu chego. Estão sempre contentinhos. Chega tarde, noite, passa uma semana. Sim, guardam ressentimentos. Mas isso não quer dizer que não tenham. Sim, eu no fundo quero, mas não sei onde. Não quer dizer que não guardem ressentimentos. Quer dizer que se calhar escolhem não guardar. Se calhar são animais. Se eles não tivessem mesmo memória do passado, nunca conseguiriam aprender a fazer xixi na rua. A Joana pensa que está um namorado dela antigo no corpo do meu cão. É verdade. O cão dela tem olhos de pessoa. Não tem olhos, mas tem olhos. Ela nunca olhou para os olhos de um cão. Ah? E pela primeira vez olhou e disse: ah, são olhos de pessoa, não são olhos de cães. Porque eu tenho gatos. Ah, tu és uma cat lover. Não, não, agora é uma merda, porque tenho dois gatos lá em casa e não gosto deles. E agora quero ter um cão e já tenho dois gatos e um peixe. Tu és obrigada a viver com cães, com gatos que tu não gostas? Agora já não. Agora como é que é? Agora não posso dá-los. Há um que então que é perfeitamente dispensável, que é o Noddy. Pá, não serve para nada, nem caça bem moscas. Abre uma porta de casa, pendura-se na maçaneta, abre a porta e baza. E dá imensos abraços não solicitados. Imagina, eu estou a ver televisão. Se ele não mata os gatos, não, é o contrário. Não, ele é muito chato. Está assim. Não. Estou a ver televisão. E ele O que ela arranjou. Sim, o que ela arranjou, o que é que o gato faz mais? O que é que ela faz mais, Joana? Levanta a saia e depois começa a sair. Mama na boca. Mas imagina, o teu gato mama na boca. Tens que me afastar. Eu sou um gato e tu tens que me afastar. E ele faz assim, vá, afasta-me. Ele faz com. Porque eles não têm expressão. Espera. E o que é que ele faz? Baixa o som, se faz favor. Obrigado. Então, por que não abraças também o gato? Porque às tantas eu não vi este programa. Eu este programa via. Pá, é muito chato. Estás a ver? E pior, esta eu já te contei. Às vezes, quando estou a fazer o amor, ele está a lamber-se. Está a lamber-se e o barulho que ele faz a lamber-se parece que se está a tocar. Mas isso é como aos cães. Estou a fazer amor e eu estou assim. Ah. É horrível. Nos cães é pior, nos cães é mais. Eu gosto, mas eu gosto. O cão faz esse barulho a lamber-se. Mas ela faz, mas é bom. Desculpa. Vamos ver aqui o Instagram mais uma vez. Nós temos de chegar aos 2000. Olha a Sofia Carvalho da SIC. É a Sofia Carvalho da SIC? É. Não é. Ai, então... volta onde é?
Faltam 10. Já deixou faltam um refresh, Marco. 10. Faltam 10. Já agora, sejam psycho. Patronos do Maluco Beleza. Isso? Vamos fazer aqui um call à patronagem. Vamos. Sejam patronos do Maluco Beleza. Se vocês fossem patronos. Tipo, já podiam fazer perguntas às nossas. Olha, que é mesmo nossas, assim. É que é mesmo assim. Assim não fazem. Assim não fazem. Que é mesmo assim. Quer dizer, que a Ingrid, aquela menina que deu dinheiro, é patrona, não é? Não, porque foi no YouTube. Ah, ok. Alexandre Matos pergunta. Ah, não, pera. O Silvio Carvalho pergunta. Imaginem que tinham o poder de trazer de volta à vida um cantor, mas que este tinha de vos seguir para todo lado, não podendo estar a mais de um metro de vocês. David Michael Jackson. Qual escolhiam? Michael Jackson! Espera, um aviso. Meu Deus. Ele começaria a cantar nos momentos mais awkward. Michael David Jackson. Nomeadamente quando tu estivesse a fazer amor. Michael David Jackson. O que é que preferias? O Michael Jackson? Não. Ou o teu gato? Sabes o que ele ia fazer à Irene? E odiá-la porque é uma mulher. Mas se tivesse um rapaz, ia querer violá-lo. Não tem. Yeah. Não tem. Mas continua a cantar bem. Ele merece estar morto e bem morto. Sim, mas a música dele continua a ser boa. Mas eu gosto muito da canção dele. Só essa música? Sim. Não precisa só essa música? Não, eu gosto muito de toda a discografia de Michael Jackson. Já passou. É a pior merda que ele já fez. Não, era do álbum Dangerous, que acho que é um grande. Mas pronto. Que é o melhor álbum dele desde o princípio até ao fim. É uma obra-prima e eu era muito fã de Michael Jackson. E ainda tem outro, música. Carlos Paião. Ele... Tu gostavas de ter o Carlos Paião? Eu adoro o Carlos Paião. Mas gostavas de ter o Carlos Paião? Ele era muito engraçado, não importava. Ele era muito engraçado, fazia. Era ginecologista, cantar, portanto podia-me sempre fazer o toque. O toque, aquele olha, toque que às vezes pois. Faz falta. Aquele toque de ginecologista. Hoje ele faz. Olha. O António diz para aí ficar. Mamãe! Vai haver mamãe? Então, o que é que vai acontecer? Não vai nada. Vai. Vamos só ouvir, vamos só ouvir. Sim, é só ouvir. Portanto, vamos pôr o vídeo. Ok, não começa já, mamãe. Ah, desculpa. O vídeo, ok. Momento. Ah, o Marco escolheu o vídeo, não foi? Certo. A parte, vá. Vá, põe. E quero ouvir-vos vocês a mamar. Sim. Calma, para-te. Acho que tens de ter muito cuidado. Okay. Temos? Então vá. Mamansu! Sim, você já está. A sentar-te nas casas bem públicas. Eu caguei para isso. Não podes, não faz consigo. Cócoras. Desculpa, eu não consigo. Porque, primeiro, eu quando vou à casa bem é porque estou aflita. Não vou pensar, oi, há Homem-Aranha, como é que eu vou. Tu sentas nas sanitas? Sinto, estás a passar. Mas espera, vou-te mostrar. Olha, não, já não faço, não faço. Eu ponho literalmente. Está aqui a sanita, não é? Sim. E eu não ponho assim de género. Não, foi só encosto. Encostas? Opa, porque pois? Não vou estar. Não ficas com borbulhas no rabo. No rabo não. Tá bom, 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 tá bom. Mas a Rita agora vai mostrar como é que ela faz cocó. Mostra. Como é que tu fazes cocó? Não está apanhando nada por causa disso. Mais depressa, por causa do tipo de sexo criativo do que fazer xixi em casas de banho. O que eu faço é, eu ponho literalmente cocós. Eu às vezes tenho de despitou. Isso é diabo. Cocó. Eu por mim era só um buraco no chão e acabou. Mas faço assim. Vai para a Índia? Aquilo devia ser só o rabo das pessoas. Tu fazes isto? Tenho pena, Joana. Quando tu empoleiras. Ela põe os pés. Para lá, Aliás, eu digo já uma como coisa. É cocó? Rui, digo mais. Em festivais, sempre, porque as sanitas são altas e é muito difícil uma pessoa com 1,60m fazer xi ou o que quer que seja. Só então, peraí, assim, normal. Eu faço em casa. Faz mesmo. Não, eu ponho. Dá para fazer. Não, faço a caminha. Tens de fazer a caminha. Claro. Sim. Porque se o cocó faz o efeito chumbo. É quase um metro de queda livre. Eu não toco ali, eu prefiro pôr lá os meus pés no tampo do que as bordas. O que eu acho péssimo é que eu ando a pôr a minha zona pública. Bem, pública não está no meio, mas no sítio onde ela põe os pés. Ou seja, por causa dela e não por causa da higiene. Podes apanhar doenças. Sim, mas é assim, eu só ponho. És tu que andas com explicar as casas de banho. Eu faço cócoras. Em festivais, é xixi. Mas pelo menos descalçar-te. Descalçar-me e pôr os meus pés e ganhar. Não, então, mas é onde eu vou pôr o rabo. Não, candidias e borbulhas nos pés. O que é que está mais limpo, o teu rabo ou os teus pés? O meu rabo. O teu rabo. Como é óbvio. Não toques, não podes tocar. Ah, pá, pronto, isso é. Eu nem sei. Como é que alguém. É assim, depende. Se o sítio for em Manha, uma gelataria. Em Manha. Figueira da Foz, sim senhora. Eu não gosto disto e confesso que era aquilo que eu estava a dizer no vídeo. Eu nunca apanhei nada por causa das retretes. Ai não, não sabes. Retretes, epá, é não. Muito estranho. Lá, não numa, sabes. Numa casa de banho de senhoras. Pôr os de pés meninas. No tampo. É no tampo. O que é que acontece no tampo? Tu sabes lá. Não há xixi que vá para lá. Porque às vezes não há papel higiênico e nós para sacudir não é como vocês, temos de fazer isso. Eu saio à noite e fica... não sou como a Joana. Yeah, que só vai a hotéis e não sei o quê. Yeah. Eu saio à noite. Eu sou a estrela. E vou a bares. Ia, mais, agora menos. Mas então há muito bordo.
de, tudo cagado, de, sim. De cagado, de xixi, vale. De gacha. De xixi, de gacha. Posso, posso pedir-te uma coisa em favor de todos os pipis de Portugal? Que é, para parares de pôr a merda dos pés no tampo. Pá, metam ou, todas. Não, não, metam não, todas. Não, não metam, porque primeiro eu peço 70 quilos, se eu fizer isso eu parto aquilo. Primeira. Temos segunda. Que para não escorregar, vamos de facto. Só, sim. E olha, tenho que contar uma história que aconteceu no meu liceu. Assim, mas espera, mas ouve, põe papel. Põe papel e depois põe os pés por eu cima. Eu uso isso quando os sítios são limpos, Joana. Agora, em festivais, põe... em que são aquelas merdas de plástico. Não curto. Eu não consigo pôr-me, não consigo fazer aquele normal, porque toco lá. Sim. Posso só fazer aqui uma introdução. E aí são casas de banho unissex, não são unissex, são há senhoras e não há. Mas ela podia pôr, assim, podia pôr o papel e pôr os pés em cima do não papel. Dá. Não dá. Mas eu passo, atenção. Papel. Há uma coisa que eu faço: eu passo um papel para limpar, se tiver. Antes, depois. Sim. Ah, que é para tirar a terra e o xixi de cão que está ali. Terra? Também não anda em cima de. Pá, ela de merda, é que não. Ela tem que ter cuidado é que causa... para onde pisa só. Depende das casas de banho. Antes de fazer xixi, não. Tens de ter cuidado. Em padarias e não sei o quê, não faço isso. É só quando a sanita é muito elevada. Eu percebo. Não percebo, oh, Rui, desculpa. Olha, eu estava a fazer não primeiro hoje isto. Não sei ela, se... ela é o principal problema pelo qual ela tem de pôr os pés na sanita. É ela quem mais suja os tampos. Estou a adorar isto. Não, e há bactérias que jamais chegariam às vulvas femininas. Por causa dos sapatos dela. Por causa dos sapatos dela, porque há bicharocos que só deviam estar na terra. És individualista. Quando são tens tantos princípios para tudo, mas depois pões os pés onde eu ponho o pipi. Eu estou a dizer racismo, não sei o quê. É quase, mas se sabe quê? É quase como se fosse um pontapé na cona. É, das pessoas. Olha, tu estás a dar um pontapé na cona. Esperem lá. Ouçam uma coisa. Sim. Eu uso isto em último caso. Eu ponho tá de cócoras acontece, em último acontece, caso. Há aqui uma coisa que acontece, não estão. Que eu vou aqui pôr-me um do. Eu estou completamente a favor da Rita. Obrigada. Completamente. Também pões os pés para fazer xixi. Por acaso não. E além disso, cagar cócoras é muito melhor. Mas há aqui aquela questão de tu não metes os pés em cima do. Como é que chama aquela coisa? Põe! Não, aquela coisa que. O tampo. Põe! Não, eu levanto. Levantas o tampo. Não, o pior é que eu também levanto o tampo porque eu penso, toda a gente põe aqui o rabo e o pipi, ninguém vai fazer xixi na parte de baixo. Mas baixo do tampo é bem mais porco. O tampo serve para. Não, porque é onde toda a malta vai usar. Eu uso isso. Ela não usa o tampo. A sanita não é feita para a mulher média portuguesa. Para pôr os pés. Joana, é quando é muito alta a sanita. Yeah, yeah. E eu não consigo me fazer xixi sem sujar o tampo ou molhar os meus próprios pés. Quando a sanita está embicada para o outro lado. Pá, parem com isso. Eu tenho os meus métodos. Não, olha, meto o xixi eu recomendo à Rita, que se tem tantas dificuldades a urinar, mesmo depois de o fazer há 31 anos. Posso? Existe um produto na internet chamado Piwi, que é um funil de pipi. Ah, o funil de pipi, sim. Para posso poder mijar de pé. Agora, sim. Tenho outro problema também, então. Que é, às vezes, quando estou nervosa, custa-me concentrar para fazer xixi. Eu tenho um melhor truque de sempre. Como é que tu fazes? Imagino os pedreiros a meter o azulejo na casa de banho. E o cimento. E tu visualizas isso? E diga em voz alta: olha o azulejo, olha o azulejo. E isso, tu eras desperta tu? Em ti, isso desperta em ti vontade de fazer xixi. Xixi? Porque nem é o som da água, não faz. Não, o som da água esquece, não ajuda. É mesmo imaginar as pessoas a fazer a casa de banho, a construí-la. Porque normalmente quando as pessoas estão a fazer este tipo de tarefas, não estão a pensar em nada. Estão ali a pôr o cimento. Estão a ouvir música, estão a ouvir uma musiquinha. Claramente és uma pessoa que não merece mijar. É o que eu merece mijar. Também não é. Acho que estás a ser muito. Tem dificuldades a mijar porque suja o tampo. Tem dificuldades diz porque está a sujo. Joana que sempre vai à minha casa, manda lá uma ponha e tipo, eu não sei o que é que é de fazer. E normalmente tenho lá ir depois. Ah, vou maquilhar e sempre com o cheiro a merda da Joana. Mereceste esta. Agora foi forte. Ela é horrível. Isto foi muito forte. Pronto, e basicamente isto é banana papai. Não é nada. Isto é o mais banana papai. Isto é banana papai. Só que foi em direto. Momento banana papai. É banana papai mamão, que és tu. Mamão. Mamão. Muito obrigado a todos aqueles que assistiram. Então já estamos a uma hora e meia. Já, meu. Estão 1200 pessoas a ver. E no vosso Instagram já são 2020 quase. 19. Sim, mais um. Banana e papaya. Ficámos sem saber se é domingo ou segunda. Eu diria que é. Vamos fazer o último teste. Malta, respondam. Bom, segunda ou domingo? Olha, segunda de manhã ou domingo à noite? Popa. Okay. Yeah. Segunda ou domingo? Respondam no chat do YouTube. Domingo. Domingo ou segunda? Sendo segunda de manhã ou domingo à noite? Estreia do Banana Papaya. Como é que se vê agora? Vai lá, vai lá. Agora temos que esperar 30 segundos, não é verdade? Sim, porque existe um lagzinho. Um lag. Olha, Rui, queria aproveitar este momento para agradecer ao Maluco Beleza por apostar em nós. Porque nós sabemos que somos boas e que vamos trazer. Pronto. E já agora, isto é uma pergunta que eu gostava de fazer. Ou.
Nós somos quem são as duas mulheres com mais piada em Portugal sem serem atrizes? As duas mulheres com mais piada em Portugal? Sim. Sem serem atrizes? Sim, sem ser a Maria Rué, porque já sei que vais dizer para ela te dar entrevistas e não sei o quê. Segunda. Muitos domingos. Pessoal, já está a vir a resposta. Eu acho que há poeia domingo. Eu a domingo está claramente domingo a ganhar. Tem que ser domingo à noite. Eu acho que vai ser domingo à noite. Yeah. Yeah. Claramente domingo. Há aí umas segundas pelo meio, mas é domingo à noite. Muito olho, mas já valeu a pena termos feito esta sondagem. Yeah. As duas mulheres com mais graça, que eu acho mais graça. Sim, sem serem atrizes. Sejamos nós. Que é para não dizeres a tua amiguinha. Mas sem serem vós? Não, sem sermos nós, João. Mas para que é que eu estou a perguntar se não é para dizer a nós? Não, não, Rita. Sem sermos Rui. Nós, porque já sabemos que somos nós. Primeiro sabendo, sendo nós e depois sem sermos nós. Mas se calhar só. Olha, eu vou dizer o seguinte: okay. O que me faz rir é. Calma, posso. Podes? O que me faz rir. Quando és tu, agora tu até toca, aborreces-te, não é? As coisas para me fazer rir têm de me surpreender. Ok? Sim. Não quer dizer que eu tenho um humor muito sofisticado, ou muito erudito, ou muito. Até porque eu não consumo muito humor, mas eu gosto muito mais daquele humor que é engraçado. Genuinamente espontâneo. Sim. Entenda? Somos nós. Do que aquela piada que foi feita, que reconhece escrita, que tem técnica. Com as pessoas. Sim, sim. Portanto, eu prezo muito o chamado repentismo, não é? E tu és muito repentista. Pachomos. E tu também és muito repentista. E expressa a resposta politicamente correta. Ainda não formalizaste. Que vou formalizar já a seguir. Rita, vocês isto as duas, é para cortar e vocês pôr as duas correspondem àquilo que. Sim, estou a ganhar um globo. Aquilo que me faz rir, que é o humor espontâneo, genuíno, e que surge. Assim, viramos ao contrário. Sim, para não se perceber. Ou podemos só. Não. Este é o humor que eu gosto. Olha, e tu. Okay? E portanto, vocês, até ver, sim, são as melhores. Vês? Cheiras bem. Deixa ver, cheiro. Não vou cheirar. É giro. E sem sermos nós. Não, olha, eu gosto, por exemplo. Podemos lá para casa, não. Eu gosto do humor da. Não há mais ninguém, não é? Estou a brincar, existe a Mariana, a Bolina Fofinha, é ótima. Ela é muito ótima. E é muito repentista também. Estás a ver? Interessava mais a outra pergunta. Esta já não estou a ouvir. Mas vocês as duas são um power couple. Pois são. Não esqueçam de pronto, contactar aquela pessoa. Então vá, vamos fechar com isto. Vá, Rui, tem que ir jantar. Isto é uma coisa que é regular no vosso programa? Sim, nós ligamos a pessoas, porque o Marco diz. Então vou ligar a quem? Vamos ligar a ver se vocês adivinham. Nós não vamos dizer quem é. Já disseram no chat. É uma pessoa que já adivinharam. Não esqueçam de fazer gosto na malta. Estou a ver só 443 gostos. Era para chegarmos aos 500. Tu ligas para o 9 e ligo para o 93, onde ela atender primeiro. Ok. E quem é que ela gosta mais? Quem é que ela vai atender? É a Rita. Mas só tem piada se fores tu. Não. Porque ela vai dizer. Okay, então vai, é o 93, já. Então vá. É uma pessoa. Ela já saberá? Não. Não, ela nunca sabe. Momento. Ela nunca sabe. Ela foi entrevistada aqui, não sei. Ah, não sei que esteja a ver. Não. Ela não entrou. Ah, ela tem logo! Ela é tão fixe! Olá! Olá! Mas tu que me ligaste agora mesmo, de outro número? Fui. Ah, não tens o meu número! Tu és horrível! Eu sou horrível, vocês estão-me a ligar, tipo. A fazer as perguntas mais tapafúrdias de sempre. E eu é que sou horrível. Diz-me, diz-me quem queres. A malta sabe quem é, não é? Quem é que é? Carolina Torres. Carolina Torres! Yeah! Pronto, Carolina, estás em direto no Maluco Beleza. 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 Está aí o grande Lorde. Até não está. Lorde! Olá, doce Carolina. Olá, doce Carolina. Consegue jogar? Como é que é, tio? Está tudo bem? Olha, também te chamo tio. Ah, é verdade, eu sou uma espécie de tio. És um pouco. Muito tio. Obrigado. Então, querem saber o que é com estas árvores? Pá, curto as métulas, curto os churões, curto alguns carvalhos, nem todos. Yeah, é isso mesmo. Nós estamos a promover o Banana Papaya e não podíamos deixar de te ligar. É. Só deste terceiro elemento, não é? Sim. Como é que foi a tua experiência no Banana Papaya? Olha, eu diria que foi sem dúvida uma viagem que eu preferia não ter feito, honestamente. Aquelas viagens que as pessoas dizem, vou até à Índia para me descobrir. Eu preferia não me ter descoberto, porque realmente
descobri coisas de mim e das minhas colegas que são assustadoras e portanto, sem dúvida alguma que vamos ficar desligados. Sim, não... se calhar, ah, olha, caiu. Então, não gosto de uma onda. Vocês portanto, têm muita facilidade em ligar, mas também em desligar. Mas sim, mas diz que caiu, diz que caiu, diz que caiu. Estou bem arrependida. Estou mal. Estou muito arrependida. Vá, isto é banana papaya. Eu arrependi. Espera, agora como é que ela vai reagir? Espera, dizemos que caiu porque é uma cave. Ela conhece o estúdio, ela sabe, ela já cá esteve. Estou quem fala. Desculpa, Carolina. Foi a Joana que foi se ligou. Rede. Feita parma. Não foi nada, foi sem querer. Desculpa. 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 Não, tá, eu estava a ser interessante. Yeah. Opa, olha, queríamos só. Oh, Carolina, fala tu. Carolina, sabias. A vossa consideração emociona-me. Diz-me, Onas. Não sabias que a Rita Camarneiro costuma, em momentos mais difíceis. Cagar de cócoras, portanto, onde põe efetivamente os sapatos, os ténis, as botas, é o que for, não é? É nojento, não é em casa. Em cima da sanita e caga de cócoras, em cima da sanita. Em festivais, Carolina, diz-me como é que é fazer as necessidades em festivais. Conta-me, qual é a tua técnica? Estamos a falar em cagar, atenção, é? Pá, honestamente é difícil, é mesmo muito difícil. Mas acho que a Rita tem uma boa técnica, acho que é fazível. Mas tu fazes isso ou apapas a vagina? Eu sento-me. Tu sentas-te só? Sim. Pronto, e é assim que se apanha a clamídia, não é? Exatamente. Oh! Nunca apanhei, nunca apanhei. Não sei se estou a apanhar. Nunca... Mas agora já percebi porque é que tenho terra nas bordas quando vou para casa. Não é? Agora já percebi porque é que tinha sempre um areal na cama. Yeah. Não tem isso. Yeah, obrigada. Muito obrigado, Carolina. Olha, um grande beijinho, Carolina. Pronto, então vá, bom trabalho, amigo. Já jantaste? Já jantaste? Ah. Já jantaste. Pronto, muito tá bem. Bem, obrigado. Então beijinho. Tchau. É Carolina. Beijinho. Ela gosta muito de mim. Tem uma mensagem de ela estava a brincar. Doce Carolina. Ela estava a brincar. E isto é banana papaya, meus amigos. A Carolina acho que faz de pé. Ele tem toda a razão. A Carolina faz de pé. A Carolina é gangsta suficiente para ir. A Carolina é miúda para conseguir direcionar. Sem sujar nada. Chega lá, pau, está feito. E consegue fazer mesmo assim, até um arcozinho. Sim. Consegue até se desenhar Carolina na neve. No muro. Se calhar com tamancos ou salto isso? Alto era mais fácil. Houve um comediante bêbado que eu fui atuar com ele, acho que foi o Abreu, que queria. Eu sei, tu queres. Queria andar e fazer xixi ao mesmo tempo, então desceu uma escadaria a mijar. Ah. É, pá, eu tenho uma história. Sim, é! Sempre a fazer xixi. Assim, queres contar essa história? Assim, sim. Temos tempo? Temos todo o tempo do mundo. Temos. Bora, Rita. 1200 então, pessoas, porquê? Não se esqueçam dos likes. Nós não chegamos aos 500 likes. O namorado fazia isso, pronto. Como assim? Quando saía da minha casa, ia andar e ia fazer xixi ao mesmo tempo. E foi assim a minha primeira vez, por acaso. Foi assim a tua primeira vez? Ele ia andando, ele ia mijando. Não percebi, quem? Onde é que entra aqui a primeira vez? A primeira vez do quê? Que fiz... Amor? Sim. Mas... Peraí, portanto, ele, não, porque ele, imagina, ele fazia isso normalmente. Ia quando saía. Ele é uma pessoa, é uma pessoa, é um homem. Mas na rua? Capaz. Ou em casa? Não, não era em casa, era enquanto basava, ia a pé para casa. Ia mijando? Ia mijando ao mesmo tempo. E às vezes eu via-o de longe e ele está a andar. Ah, mas está a fazer aquilo de xixi e andar ao mesmo tempo. Isso é estranho? É aproveitar, que é aproveitar. Não, isso é multitasking. Estava com o xixi, ia andando e era aproveitar as duas coisas. Tem de não parar. E durante o sexo também fazia panquecas. Parar é morrer, malta. Bom, de facto, se tu podes... São segundos preciosos da tua vida, não é? Para que parar para mijar se tu podes fazer em andamento? Para quem era essa pessoa e o que é que ele faz hoje em dia? Engenheiro informático. Yeah, bué das janelas abertas, não é? Enquanto formata o computador, está a instalar. Yeah, bué da tabs. Está bem, eu acho que temos... Eu acho que podemos fechar. Está bom, então. Obrigada, maluco, beleza. Deixa-me fazer aqui referência ao Casino de Portugal. Não se esqueçam de fazer apostas. Apostas é em casinoportugal.pt. Eu sou o Lorde das Apostas. Pois és. E vejam este vídeo. E apostou em nós. Apostei em você. Oh, boa. Uau. Boa. Foi um bom timing, não foi? Tivemos foi bom. Campeão nacional, mas eliminaram o Conan Osiris da Eurovisão. Oh, não! Não percebo o que se passou. A única explicação é se a Eurovisão teve o árbitro Luís Godinho como VAR. Ups. Na próxima, levam o Sérgio Conceição, já que ele é especialista em incutir ritmo na cabeça das pessoas.
Esta semana, Sporting e Porto defrontam-se novamente, mas desta vez está a valer uma bifana e uma mini. É o acontecimento do ano. É uma espécie de festa na aldeia, mas sem o grupo de apazão e o habitual rebolanço no feno com aquela prima emigrada em Bicha. Quer dizer, ela vive em Bicha, mas trabalha em Corpnude. Apanha o comboio das 5 em Monteton, mas tem de sair do apiadeiro de Anus. E vai o resto a pé. A vida de imigrante não é fácil. Peço desculpa, fiz um desvio maior do que a língua do Fábio Coentrão. Para a semana, taças europeias. Até daqui a 7 dias. Boas apostas. Lordas Apostas, façam as vossas apostas em casinoportugal.pt. Há todas e há muitas modalidades desportivas, para além do futebol, que agora está, digamos, mais paradoxo. Oi, peço desculpa. E é isto. Casinoportugal.pt. Muito obrigado pelo apoio ao Maluco Beleza. E temos que fazer uma referência àquilo que vai acontecer já na próxima sexta-feira. O que é que vai acontecer? Então não sabes, nós vamos sexta-feira. Sexta-feira vamos para o Porto, para o North Music Festival. Musiquinha. Um festival fantástico. Tem, por exemplo, Bush no cartaz, Franz Ferdinand, Ferdinand Bastille, right. Emir Kusturica, Expensive Soul, Capistão. Capistão Fausto. Para de mexer, eu não consigo ler assim. Tem o DJ Richie Mendes. O Mendes é o diretor, não é? Da RFM, também é DJ. Tem Skills and the Bunny Crew, tem imensa coisa. Apareçam por lá. Maluco Beleza. Sorry, gosto muito. Tem. Vamos fazer cobertura do evento. O Rui Unas também vai lá estar para as vossas selfies que ele tanto adora. E entrevistar malta. E dizer, ganda maluco. Eu vou te dizer uma coisa. Estás a ser irónica? Estás a ser... Não sei, estou só a transformar um momento constrangedor não, ao vivo. Não é constrangedor. Não é, eu vou te dizer uma coisa. Eu não gosto particularmente de tirar fotografias, mas. E nem sou um gajo muito de povo, de contacto com as pessoas, de. Não. Mas estás grato. Mas houve um momento da minha vida que decidi que. Eu tenho que aceitar isto, claro, como parte do game. E é, se eu sou uma figura pública, epá, eu vou, se as pessoas me querem, chateiem-me só um bocadinho quando as pessoas vêm só tirar a fotografia e basam. E eu tipo, até quero falar com a pessoa: ah, Rui, posso tirar uma fotografia? Tiro, para não ser embora, eu fico. Sentes-te usado? Um beijinho, um carinho. Olha, acompanho-te. Gosto do teu trabalho. Sabes o que é que eu faço sempre se as pessoas pedirem? Quando são patronas e dizem: oh, sou patrão do Maluco Beleza, levam logo um ganho. Se querem receber um abraço meu, mesmo que não sejam patronos, digam. Que digam que sou patronos, que eu mas imediatamente dou um abraço. Pá, porque é o maior afeto que eu posso. Eu sou patrona. E tenho outro abraço, patrona, com muita regularidade. Não dou abracinhos com regularidade. Porque é o mínimo que eu posso fazer é retribuir com um afeto a quem me apoia, nos apoia. Olha, e se programasses isso para aumentar um o número de patronos, de tu prometeres um dia só de abraços à malta? Combinava um sítio na Baixa e toda a gente comprovasse, ideias, que era patrono, tu davas um abraço. Não sei. Um dia do abraço? Sim. Um abraço. Abraçar o entalar. Basicamente está a entalar. A Joana está a entalar. Não, se vocês vieres comigo também? Sim, eu posso ver. A Joana dá beijo. Dá um beijo na testa, suadas e tudo. Não. E escorrega até. Ah, é? Eu depois passo. Eu só o queixo. Não, estou cheia de. Ela adora fazer isso. Mas dá abraço à malta. Ah, é? O que é que eu faço mais? Eu lembro o quê? Rita. Rita. Ana Joana. North Music Festival vai ser na sexta-feira e na próxima sábado bom. Também. Portanto, vamos lá estar. A equipa Maluco Beleza. Esta equipa que está aqui. Sim, esta equipa. Sim. Somos nós, não somos? Sim. Apanhas-me aqui. Somos nós os cinco? Sim. Desta vez eu apanho-te ao meio-dia. Meio-dia? Temos que às duas. Yeah. Fechas tu. Bora lá. Pronto. Três. Vá. Não estava pronto. Vamos começar para só deixar aqui mais uma vez para continuarem a seguir. Espera, hoje vai ser mais um episódio do Metamorfose Ambulante. Não, é que há aqui muita coisa a acontecer. Então. Está aqui muita coisa a acontecer. Então eu ia fechar isto já. Sim, mas as pessoas não podem ir embora. Porque quando tu dizes isso, as pessoas vão-se embora. Ah, o mal não se vão embora. Não, porque isto não. É uma vai... péssima estratégia. Uma péssima estratégia. Pois. E uma forma de acabar, porque a malta vai-se embora. Ah. Porque vamos dizer o mesmo de sempre, mas hoje não vamos dizer o mesmo de sempre. Ah, então, para tudo! Então, oh, para tu. Marco, para tu és forte no teasing. Não, nem por isso. Olha, eu que o diga. Para tudo. 6 meses disso. Então o que é que está aqui a acontecer, malta? O que é que está a acontecer? Vocês que estão a ouvir, e a ouvir este podcast, vão ser, são os primeiros. Em primeira mão, a saber que temos um novo site Maluco Beleza! Mas espera aí,
Eu próprio estou a saber isto pela primeira vez. Em primeira mão. Então, mas isto já está pronto. É pá, tu disseste que não íamos promover. Queria ser ele, estás a perceber? Não, não, aqui, há aqui várias questões. Nós ainda estamos a acertar umas coisas, mas vocês podem já fazer testes. Podem já ver o aspecto dele, estamos a ver agora aqui na televisão. E podem ouvir, inclusive, os podcasts, podem aceder às últimas novidades. E pronto, o nosso site é muito fixe, não é? E basicamente, é aqui, este vai ser a plataforma Maluco Beleza, que nós vamos apostar muito nisto. Inscrevam-se na newsletter. Exatamente, inscrevam-se na newsletter para receber todas as novidades. E agora o Chico vai pegar, porque nós vamos ter um segmento novo. Ai, vamos? Vamos. Como é que é? Isto deixou de ser meu. Mas depende, esse segmento depende de vocês, depende então de toda a comunidade. Se a comunidade aderir e se nós percebermos que, portanto, é um segmento para a comunidade. Ok? Da comunidade para a comunidade. Sei. E basicamente, se vocês aderirem e se houver bom resultado naquilo que vamos pedir de seguida, esse segmento irá. Confusa. Então vá, o Chico agora vai. Já sei. Estou a ser informado neste momento. Não, a gente já falou, mas a falar assim cripticamente, tu não sabes o que é que é. Não. Mas basicamente, nós estamos à procura de talentos. Espalhados por Portugal para fazer um género de podcast ao vivo que se vai chamar Vou Ficar Maluco Beleza Talent Show. Ok. Porque os nomes vou têm. Vou ficar. Tu devias ter avisado que ias promover isto, porque senão tinha dado um destaque maior a isto. Sim, mas não faz mal, porquê? Porque estamos primeiro à procura de talentos. Vocês têm que mandar os vossos vídeos através do e-mail vou.ficar@malucobeleza.tv ou usando, por isso é que eu mostrei o site, usando a parte de contactos do site, escrevem aqui, deixam um e-mail, assunto, blá blá blá. É mais fácil. E depois deixam um link. Da vossa atuação. Da vossa atuação, podem fazer, deixar um texto, podem fazer com qualquer, com o telemóvel, com uma escova de dentes. Com uma escova de dentes. Olha, tanta coisa se faz com escova de dentes. Pronto, agora, eu queria deixar muito bem saliente que não é necessariamente um show de música, de o quê? Estás-me a dar o coisa de quê? Ah, está bem. Não é necessariamente um show de comédia, não, o talento não tem que ser comédia, música, pode ser o que vocês quiserem. Nós vamos escolher 7 dos talentos para o primeiro podcast ao vivo e 3 vamos reservar 3 lugares, 3 vagas para pessoas do público que terão de têm a oportunidade de deixar o nome à porta e depois podem ser chamadas impromptu para apresentar o seu talento. E se ganharem, o prémio vai ser ganham uma vaga para o próximo. E qual é o prémio? Exatamente. O prémio é ganhar uma vaga para a próxima edição. É uma e para open continuar. Mic de open talent, é isso? Sim. Mas não é open mic, não é só música, sim, nem open... é talent show, porque pode ser o talento que vocês quiserem. E tenho primeiro de impressionar o nosso painel de júris Maluco Beleza, que vai escolher os 7 vídeos, os 7 talentos, e depois ao vivo vai ter um painel de júris Maluco Beleza também, e o público, vamos escolher quem é que vai ser o vencedor, que ganha uma vaga para o próximo. Para a próxima edição. Eu acho que sim. Uhum. Estamos a promover isto pela primeira vez. Sim. Vamos mesmo ver no finalzinho do programa. Sim. Não sei quantas pessoas estão a ver isto neste momento. Sim, 1200 e ainda são 1000 pessoas. Nós somos mesmo muito boas. Vocês são muito boas. Sim. Mesmo muito boas. Literalmente muito boas. Mesmo muito boas. Semana passada, quando estiveram a ver. Mais de 200, 2. Mentira. Há pessoas que não têm nenhum talento. Olha, mas já perdi. Mas só isso já é giro. Isso já é um talento. Alguém chegar. Eu ia lá e. É assim, eu vou dar um exemplo. Vou dar um exemplo. Eu também posso dar um. Eu estava a ver com o Marco um que eu adorei. Porque é assim, isto foi baseado numa ideia de tentado a ver as seasons todas do The Gong Show, que é um programa muito antigo nos Estados Unidos. E houve um talento, um dos meus favoritos, que eram duas raparigas a comer um gelado, tipo Calito. Calipto. Calipo. Okay. Calipo. Whatever. Calipo. Ele está no Canadá. Ainda estou no Canadá. Lies Calipo. Calipo. Então são só elas a comer o gelado. Yeah. Uh-huh. Eu via. E ganharam. Eu já paguei para ver isso. Oi? Comer com o quê? Nada. Alls? Na conta. Não era bem o Calipo. E pronto. E dependendo dos talentos que vocês mandarem, nós vamos ver. Posso mostrar um talento que acho que era viável para o programa? Sim. Ela sabe fazer as notas. Eu consigo. E é agradável também. Joana, está escolhida. Está escolhida. Está escolhida. É? A Joana, eu podia apresentar isso, o que é que achas? Eu acho que sim. Estás escolhida. Estás escolhidinha. Escolhidíssima. Escolhidinha. Olha, só o que nós podemos fazer. Não. Havia aquela. Qual é aquela família que tinha os harmónica. Sim. Como é que se chamava? Índios.
Não, pá, havia uma família que era os Harmónica Trio. Como é que... Ah, não sei. É, pá, nós podíamos fazer 30. Um. Do... Nós fazer... Skelly Family. Não, pá, havia uma. Eu sou tão antigo. Mas era tão bom para ter um patrocínio. Havia uma família que ia sempre à televisão e eram para uns 7 ou 8, tudo com tudo a sua gaita. Nós vamos ser nós. Começamos com nós dois. Qual? Titanic. Como é que é? Ela sabe mesmo tocar aquela merda, meu! Não, por acaso é incrível que tu consigas fazer notas com isso. Tu podes dar workshops disso, man. É bom. E ao mesmo tempo parece ter uma pila na boca. Mas não é agradável. Não, não é assim que se faz. Eu estou dois tons abaixo. Tá bom, meu. Bom, então é isto. Olha, pronto. Parabéns, este projeto parece ser muito bom, mas sim. Este é o melhor. Sim, nós temos. Você, repara, sim, o Banana Papaya é o primeiro de muitos outros. Sim. Sim, sim. E vai ser uma espécie de balão de ensaio, e de luz, de candeia. Vai ser uma espécie de candeia que vai mostrar o caminho. Sim. Okay? É por aqui, malta. Venham, aqui. Venham. É isso. Obrigada por terem assistido. É, obrigada, por acaso. Desculpem lá, eu estou com TPM e às vezes irritei-me. Eu gosto de Rita com TPM. Gosto. Eu prefiro quando está livre. Eu estou livre. Segunda-feira temos mais live show. Esta semana, Ediberto Lima foi o nosso convidado. Não sei quando é que vai passar para a primeira parte, possivelmente amanhã, certo, Marco? É, amanhã. Ediberto Lima, Exato. Já está pronto. Amanhã. Se quiserem, pode ser hoje à noite. É? As pessoas decidam. Chato. Um para ser hoje à noite, dois para ser amanhã. Bora lá. Olha, bora lá. Que paga se nós dermos um concerto os dois disto. Yeah. Isso era. Que é? Escolhe a música. As pombinhas da Catarina. Tá. Foram ter São João. É como ao subir. Quem gosta principalmente do som é quem está a subir, mas para nós é um bocado irritante. Perdão? É muito parecido com o som do assobio. É. Em que as únicas pessoas que apreciam são as pessoas que estão a assobiar. Ora, mas... um é hoje, dois é amanhã. Por isso. O quê? Alguém concorda comigo? É assim que se faz. Está toda a gente a dizer. Ele também está a conseguir. Não, a gente perguntou o Ediberto Lima hoje ou amanhã. Vamos lançar hoje. Só percebi agora, claro. Os teus agudos saem um pireto, não sei. Toma. É tipo trompete. Olha. Dó. Um ou dois? É um. Um é hoje? Um é hoje, é dois hoje. Amanhã. É hoje. Então daqui a meia hora e não sai podem mais repetir. O... Às 10:15. 10:15. É isso. Malta, muito obrigado, queridas. Joana e Rita. Obrigada. Agora vou ser um bocadinho sério. Gosto muito de vocês. E nós de ti. Obrigada. Tenho um grande carinho por vocês as duas. Obrigada pelos tênis. Eu é que vos tenho que agradecer muito. Eu não devia ter sido violada para receber uns ténis. Nunca precisas ser violada. Ah, nunca precisas ser violada. Tudo de forma consciente. Eu creio que isto vai ser épico. A Banana Papaya vai crescer imenso e eu vou ter muito orgulho daqui uns ser meses o papi poder chulo. Dizer que isto está a acontecer aqui no Maluco Beleza. E obrigada. Tá bem? E obrigado ao Marco, e ao Chico, e a toda a equipa. Posso só dar aquele. Pronto. Faixa. Não se esqueçam de continuar a seguir o Banana Papaya aqui no Instagram. 39 já não era preciso. Eu vou fazer outro refresh naquela para ser de 42. Toma. Podem seguir também aqui a Joana Gama no Instagram. Sim, sou eu. Não custa nada, está quase a chegar aos 30 mil. Podem seguir a Rita Camarneiro também. Olha, podem seguir, tipo, por exemplo, já, não é? Pumba! Sim. Pronto, e não se esqueçam, queria só deixar um beijinho aqui à Machuxa, que fizeram o nosso cenário, que está lindíssimo. E não só, também à Holland, que foi o ateliê de comunicação que desenhou a marca, que desenhou o cenário. Que grande logo, que grande logo. E que tem logo. Sido um. Esse logo ainda não está finalizado, mas que tem sido um ótimo parceiro neste projeto. Ok. E podem seguir e devem seguir o canal ou o Instagram. Estamos quase nos 40 mil, por isso não custa nada. Está mesmo. Estamos quase aos 34 mil. Sim, não interessa. Não, a gente aponta sempre. Estamos quase uns 50 mil, não é? Olha, e sigam porque nós vamos tirar agora uma fotografia espetacular. E mamarem-se. Possivelmente tu a mais na boca da Rita. Sim. E sigam também o nosso Rui Unas, está quase a chegar aos 2 milhões e 500.
Já esse sabe. É o meu melhor vídeo. Já viste esse vídeo? Qual? Esse aí. Este? Na relação. Do Rui a mamar o pé. Não. Do Rui a mamar o pé da Chica. Vocês não gostam disso? Vocês não gostariam que um homem fizesse isto? Não, isto foi bem creepy. Não, creepy. Onde é que está o creepy? Só o meu olhar de. Estás a ver como estás cansado? Não, cansado? Estás a ver? Não. Como é que se chama? Podófilo? Eu sou um bocadinho podófilo. Podófilo, não digas isso. É bem íntimo. É que estavas mesmo a sério. Intenso, é intenso. Eu sinto que não devia ver aqui. Sim, é bem íntimo. Sim. Estás a ver? Estás a entrar. É esquisito ter a vida esta intensidade e ninguém estar a limpar a seguir. Foi bué. Pronto, só continuando, não se esqueçam, podem ser patronos seguindo patreon.com/ruiunas. Ganho um abraço. E tem aqui várias. Já ganhámos uns patronos hoje. A sério? Não. Yeah. Mas pronto, não, estava sempre. Eu acho que não, estava em 1994. Estava. Devíamos chegar aos 2000. Não custava nada. Não custava nada. Não custava 6 dólares. E queria agradecer à Prozis por nos ter patrocinado o programa de hoje. Já estava bonita. Unas 10, o cupão. Prozis, o banana papaya também pode ter snacks para nós irmos comendo ao longo do programa. Sim, e tem aqui a escova de dentes que tu já és. É fixe. E é fixe ter uma só para isto. Yeah. Exato, que é para não cheirar mal. E pronto, e não se esqueçam, podem contactar através do e-mail vou.ficar@malucobeleza.tv e pelo site novo aqui pela tab de contactos. Yay. Mandem os vossos talentos e vão ser contactados se o vosso talento for bom o suficiente. Não. E pronto, é isto. Já ninguém está. Mais alguma coisa? Segunda-feira, mais live show. É. Adeus, meninas. Adeus. Merda, para domingo à noite, estreia. Sim, banana papaya. Tchau, malta. Tchau. Não quero abanar muitos braços. Estou gorda. Já com o Pilates já consigo. Sim.